De casa. Bom dia. Bom dia, como é que tá, Chico? Bem, graças a Deus. Você? Firme e forte? Tudo bom? Bom dia, Ana. Joia? Já chegou gravando, já. É, tem que chegar gravando. Dá bom dia pra Ana também. Bom dia, Ana. Bom dia, como vai? Bem, você? E aí, como é que tá, Chico? Eu tô bem. Joia. Você tá pronto pra nós ir a algum lugar? Porra, nós vamos lá em cima na casa primeiro ou nós vamos... Fica a seu dispor. Você sabe que eu acho que a gente devia ir agora lá em cima porque não tá ventando. Boa. E aí pra gravar é melhor toda quando hora. Não tá ventando. Vamos lá, a gente já monta na gaiolinha ali. Ah, nós vamos naquele negócio ali? Vamos. Beleza. Joia. Então vamos na gaiolinha. Vamos lá. Vou pegar a gasolina ali, nós já. E aí, como é que passou esse dia? Nossa, maravilha, cara. Muita correria nas gravações? É, a minha vida virou uma correria, né? Quanto mais velho eu fico, mais eu trabalho. Mas isso que é bom. Isso aí é um tipo do... O que que é? Um Fusca? É um motor de Fusca esse aqui. Motor de Fusca. É, um Fuscão, 1.6. E a carroceria, quem que faz isso aí? Na verdade é de um amigo nosso. Mas então, quem que monta isso aí? Tem alguém que já faz em série, assim? Tem bastante gente que mexe com a estrutura, né? Daí você compra o motor... Uhum. E o pessoal monta pra você, põe o pneu aí. Isso é mais pra roça que o pessoal usa. Eu já vi gente puxar capins aí, cara. Puxa, é. Se você pôr uma carretinha aqui, ela tem puta força, cara. Tem, porque, né? Sobra da carcaça, fica mais leve. Fica, né? Mais leve, é. Legal. E você usa isso aqui, tipo, como é que chama? A caçambinha aqui, ó. Caçambinha, cara, que legal. O que você leva aí? Se eu falar pra você. Tudo. Pô, o que der pra levar aqui, né? Até a madeira lá do ranchinho eu levei bastante por aqui, uhum, com ela. Legal. Bom, você vai botar gasolina lá. Eu vou pegar umas cenas e a gente sobe já. Beleza. Eu vou ver com a Silvia se ela vai subir com nós. Pôr combustível agora e vamos lá. Que combustível que é? Gasolina comum? Gasolina e às vezes um pouquinho de óleo, né? Que o motor tá meio velho. Ah, tá certo. Mas tá boa ainda. Tem uma força do caramba isso aqui. Vambora! Sai fumaça só quando liga, viu? Depois sossega. Fica à vontade aí, meu irmão. De boa. Cara, parabéns pela estrada, viu? Oh, obrigado. É assim que eu gosto dos lugares. Bem difícil de chegar, é, cara. Então, não é pra qualquer um. Não é pra qualquer um. Não, e você escolheu um lugar muito legal, cara, aqui em cima, viu? Gostou? Protegidinho, mas numa altura com uma vista bacana. Eu gosto muito dessa ideia, do mais natural ali, adaptando ao ambiente, né? Uhum. A gente se adapta ao ambiente, isso, né? Isso, é. Legal. E aqui, desde criança, como eu disse, eu venho muito aqui, né? Então, sempre gostei muito, sempre teve uma energia muito boa pra mim aqui. Aí sim. Eu falei, aqui mesmo. Vamos chegar lá. Parabéns, vamos lá, vamos lá. Obrigado. Aqui tem uns colchões ali que o pessoal acampa.
Aí, ali do lado da fogueirinha ali, eles acampam também. Ó o ranchinho lá, ó. Tá que saindo. Legal, cara. Tá saindo, né? Aqui tem o balancinho, nosso amigo colocou também. E o lugar aqui, como você disse, né? É um platô já, né? Cara, aqui é lindo. Ali tem o pessoal que desce de rapel também. Tem bastante coisa aí, cara. Igor, então vamos falar onde que nós estamos. Nós estamos aqui na fazenda, não sei se é Fortuna ou Fartura, porque parece que tem os dois nomes, né? É, os dois nomes, né? Conhece pelos dois, né? Até a fazenda do Colle, né? Hoje também. Mas é, pode ser Fortuna. E você é um dos descendentes aqui, né? Isso, eu sou neto do Dindim, que era o Ítalo, né? E pai do Zé Mário, pai da minha mãe. E bisneto do Domênico, que foi o avô da minha mãe, que veio aqui, comprou. O que comprou esse lugar, né? Que começou mesmo com a ideia foi ele, foi o Domingos. Então, você tem 21 anos. 22. 22. E você escolheu ficar aqui. Eu sempre gostei muito daqui. Na verdade, a gente morava até em Socorro, na cidade, né? Na cidade. Socorro já é uma cidade que tem muito verde, é uma cidade tranquila, mas na cidade eu já queria vir pra cá. Não, mas não tem comparação com aqui. Não tem comparação. E eu, desde pequenininho, não, quero ir pro sítio, quero ficar lá, fazer minhas coisas. Você sabia isso? Eu gostava muito. Você ficava com seu avô, né? Você aprendia com ele, não era isso? O Arlindinho, que é o... Era marceneiro, né? Sim. Ele que me empurrou para esse lado. Não, eu acho que você que foi atraído por ele, porque eu acho que você já tinha vontade, né, sim, cara? Sim, sempre gostei, é verdade. Uhum. Sempre gostei muito. E ele me incentivou, vamos dizer assim. Aí foi, juntou o útil ao agradável, né? Minha mãe e meu pai também sempre me deram condição. Te apoiaram. Sempre me apoiaram. Em vez de você fazer faculdade, tirar um diploma. Isso, falaram, não, pode seguir isso aí, que esse é o seu caminho, você vai ter sucesso nisso aí. E graças a Deus, hoje eu tô conseguindo caminhar. Legal. Né? Então, aí você tá fazendo essa casa para quê? Na verdade, Chico, é até intrigante a história disso aqui, que era um rancho, era pra ser um rancho. O Thiaguinho falou, ah, faz um rancho lá, porque o colchão tá no tempo e tal, faz um rancho simples. Aí eu vim aqui, eu falei, pô, se eu vou fazer, né, o trabalho de fazer um rancho... É o mesmo, de fazer uma casa, quase. A gasolina pra subir o trabalho. Falei, não, vou fazer um negócio caprichado. E daqui veio muita ideia, porque eu falei, pô, eu posso, de repente, fazer uma hospedagem desse tipo, né, um chalé, uma casinha. Então, essa aqui é a pioneira, mas... É, pra guardar as coisas também, mas mais pra frente aí vai vir coisa pra alugar. Se Deus quiser, eu vou estar fazendo pra alugar também. Então, a sua renda também você faz objetos como... Cutelaria. Cutelaria. Isso, cutelaria. É artigos de corte, né? Uhum. Então eu faço faca, canivete, tem alguns modelos lá também que depois vou mostrar. Isso nós vamos mostrar, que você tem um diferencial que eu achei o máximo... Que é você utilizar os elementos que estão ao seu redor, né? Sim, eu gosto. E lâminas que já seria de material descartável, de metal, né? Isso, geralmente você pega o lixo, né? Uhum. Faca de roçadeira, mola quebrada, você tá reaproveitando ali. Aí a gente até passou ali, vê um osso pra cá, um chifre ali do boi que morre. Ah, então na volta a gente vai parar bem e lembrado. Pegar as madeiras, mostrar pelo menos os tipos de madeira que você usa, né? Isso. E os ossos que você escolhe pra fazer os objetos. Dá pra gente mostrar as árvores também e os ossos aí que ficam pelo caminho, a gente vai garimpando, né? Legal. Vamos mostrar a casinha? Vamos dar uma olhada Não, ela aqui. Tem uma pegada, né? Que você também está tentando fazer com o máximo de material que tem aqui em cima. Isso, tudo aqui foi aproveitado, o máximo aproveitado. A única coisa que eu trouxe de baixo lá, que também é do eucalipto nosso, são esses roliços aqui que eu trouxe. O resto, as tábuas aqui... Foram serradas aqui em cima. Eu que tirei as tábuas aqui, ó. Aqui estão as costaneiras, né, que eles chamam. Você mexe na motosserra também? Isso, eu tiro tudo na motosserra isso aqui. Uhum. Tudo na motosserra. Já... Aí tinha algumas madeiras ali jogadas ali para baixo, eu falei, você mesmo. Uhum. Aí fale. Já fiz a parede, já é tipo o americano, né? O estilo americano que é sobreposta. Uhum. Você vai botar alguma coisa nas frestas que tem aqui ou não? Então, pra você ver, eu tinha feito e ela deu uma secada. Aí o que que aconteceu? Ah, você fez com madeira verde? Não, tava seca já há muito tempo, tava no chão, tinha até cupim, cara. E ela deu uma secada, eu acho que por causa de muito sol agora que ela tá fina. É, porque isso no tempo seco, ela encolhe mesmo, isso. Né? Que nós estamos, né? A umidade, né? De lata e vice-versa, o calor de lata. Mas enfim, daí o que que acontece aqui? Ah, abriu a fresta, aqui no meio aqui, ela tem um espaçamento, a gente vem fechando. Pode ser prego, parafuso. Você vai juntar. Isso. Você podia também botar tipo daqui, não um cipó, mas alguma... Uma ripa, uma né? Uma ripinha, bem fininha também, aí também daria. É isso aí mesmo, vai adaptando. Daí aqui eu fiz os encaixes, tudo, o alicerce. Eu peguei as pedras daqui mesmo. Pedra daqui. Você teve que quebrar algumas? Teve. Bastante quebrou pedra. Na marreta.
Tudo na marreta. Legal. Na marreta e na picareta ali, ó, e bardeando com o carrinho de mão pra cá. Uhum. Escuta, você botou algum cimento aí ou foi só encaixe? Só encaixe, não tem nada. Puta, cara, parabéns, viu? Eu acho maravilhoso o encaixe, né? Porque não precisa, né, de cimento, cara. Se você fizer uma estrutura bem travada, ela não precisa. A pedra é fantástica, cara. Ela tem um encaixe muito preciso. Você tem que, por exemplo... Você tem que testar muitas pedras. Isso. Dá mais trabalho, né? Até aqui, né? Tem os descartes. Tem, né? As escolhas, né, que você tava aqui fazendo, né? Isso. Então, tipo, sai algumas que dá certo, outras que não dão. Às vezes você deixa uma pra lá, depois ela acaba dando certo mais pra cima. E sobrou isso aqui. É, o que sobrar você aproveita e fazer jardim, canteirinho, isso, né? Isso, isso. Algumas coisas, né? E aqui também, ó, você pode ver a parte de trás também é pedra que eu fiz. Nossa, que lindo, cara. Que maravilhoso. Nossa, é outra energia, bicho. É outra coisa, né, Chico? Eu gosto muito também, cara. Você vai botar nessas dois vãos a janela ou não? Isso. Na verdade, aqui elas vão ser fechadas de tábua horizontal, né? Com as costaneiras ali. Que são... aquela que sobe assim, desse jeito, isso. Que abre de baixo pra cima. E com as próprias lascas que sobraram ali, uh-huh. Eu vou estar fazendo esse sistema aí. E em cima também fechar tudo com as costaneiras. Em cima você vai fechar... O telhado vai ser de costaneira? Não, o telhado vai ser telha mesmo. Telha comum, é. Porque dava pra fazer de madeira, né? Dava. O meu receio foi o quê, Chico? O empenado, entendeu? Às vezes eu falei, pode ser que empene e passe alguma água aí com a chuva, né? Antigamente o pessoal fazia telhas de madeira planas, né? Não sei se você já viu, tipo, placas de madeira. Placas de madeira. Que eles falavam taubilha. Taubilha, eu não sabia o nome, o nome, cara, que o pessoal da roça fazia é taubilha. Taubilha. E aí você legal. Sobrepõe, né? Como se fosse isso. Telhas igualzinho, né? Eu acho que eu já vi na televisão isso aí. Uhum. No, os gringos fazendo isso aí. É um monte de quadradinho, né? Isso, e vai pôr nas fissuras, né? Uma sobreposta, né? Isso, é. Você pode até fazer um desenho dela e na ponta ela fica mais arredondada. Fica Sim. Até bonitinho, né? Isso é uma ideia, porque você tem madeira bastante aqui, né? Tem. Então, até o meu tio... Esse eucalipto aqui é do meu tio, né? Aí sobraram algumas coisas aí que eles cortaram ali e eu acabei aproveitando. Tinha um uhum. toco aqui, um toco lá. Aí eu já peguei tudo, é tudo aproveitado. Tudo aproveitado, né? Tudo de madeira. Então isso é importante, a gente não usar madeira verde, porque madeira verde vai trabalhar muito. Vai. Vai empenar, vai encolher e aí você vai perder Sim. o serviço, vai ficar mais ou menos, é, né? É verdade. Ah, e de fato não tem o que fazer. Você usa madeira verde, ela abre quase 2 centímetros se você fizer encostado. É muita coisa. É, né? Muita coisa. Acaba estragando o... Escuta, você... Passou algum produto nessa madeira, que eu sei. O que, que você passou? Passei um produto bem comum. Óleo queimado. Óleo queimado. De... O resto de que sobra do trator Isso. aí. Isso, o de trator é melhor ainda, que eles chamam do 90, né? Que é o do kart do trator. Ah, é? É, o Olha óleo 90. O detalhe. Isso, que é o mais grosso, aquele que é o mais forte. Aqui eu acabei passando o de carro mesmo, que é o que eu tinha mais fácil. Disponível, ali, né? Então eu passei, são 2 demãos, eu recomendo 3, né? Depois que eu... Conforme eu vou montando, eu vou passando, para não ter espaço sem, né? Então, depois que eu acabo tudo, eu passo uma demão completa por cima de tudo. Os esteios você enfiou direto no chão? Sim, são uhum. 80 centímetros de buraco uhum. ali. Daí, passa óleo também, né? Joga um óleo dentro do buraco ali para não ter caruncho, nada. Tá, posso dar palpite? Pô, oh. Fique à vontade. Eu sou palpiteiro, cara. É o seguinte, ó. Aí é assim que sai um negócio bom. O Biscuit, que é uma das pessoas que eu tenho filmado muito, ele, nesse buraco, ele faz um pouco mais largo, né? Não Sim. precisa nem ser tão profundo quanto 80 centímetros, porque a casa já vai fazer uma gaiola que ela vai, vai travar. Segurar, né? E aí ele faz esse buraco e coloca brita embaixo. Daí embaixo ele coloca uma camada de brita, coloca o esteio e aí em volta ele coloca brita também. Por quê? Porque Caramba. Aí a água cai e ela escorre. Olha que... Vai manter a madeira sempre mais seca, porque o problema da madeira é a umidade. É, e principalmente umidade. O lugar que pega sol e sol e água. Sol e água Esse é ali problema. Que pega, né? É. Então é uma maneira. Você pode ideia botar bacana, óleo queimado. Cara. Nossa, já vou aderir, com certeza. Pode botar óleo queimado, né? Tudo Sim, bem. Sim, passar a tratar normal a madeira, né? Mas aí você pode fazer um arranque do chão também, tipo, você faz um... Eu esqueci o nome técnico disso aí, mas é uma fundação... Sapata. Sapata, isso. Sapata. Faz uma sapatinha com um ferro grosso e aí você sobe 50 centímetros do solo, porque aí vai ficar distante da Sim. água.
Então são dois jeitos que são interessantes de você fazer. Que bacana, Chico. Gostei da ideia. É. O próximo eu já vou estar adaptando tudo isso aí. Legal. Com certeza. Por favor, utilize essas técnicas aí. Eu acho muito legal. É, cara, até pra durabilidade, né? Não tem o que fazer. Porque o que vai condenar mesmo é que nem a gente tá falando, a umidade, né? Sim. Agora, tem uma coisa assim, o que o pessoal fazia antigamente, na hora que começa a apodrecer aquele pedacinho ali, né? Aquele cantinho ali. Isso, o pezinho ali. É, você serra um pouco mais pra cima e enfia uma pedra ali, cara. Porque a casa já tá travada. É verdade, cara. Você serra, né? Se precisar escorar por causa de peso, durante algum momento, você escora. Escora na estrutura durante o trabalho ali. Aí você coloca uma pedra como se fosse uma cunha ali. Aí você suspendeu ela automaticamente, entendeu? Caramba, Chico, que são legal. Pequenos truques aí pra... Nossa, você já tá pra durabilidade pra da casa. E total, porque... Né, você fala, pô, apodreceu ali, como é que eu vou fazer? Vou desmontar tudo. Desmontar de novo, a casa? Não precisa, não. Cara. Caramba, cara, que ideia bacana. Vamos entrar lá dentro? Vamos lá. Ah, mas antes, o que, que é esse buraco, cara? Isso aqui tá me intrigando, bicho. Então, cara, esse buraco aqui, eu fui pra lá, como ali depois a gente vai ver. Dentro, o alicerce, ele é todo de terra, né? O chão ali, o nível. Ah, então, você nivelou. Peguei um cupim ali, peguei formigueiro. Mas não deu. Não deu. Aí eu falei, caramba, o que que eu vou fazer? Aí eu peguei e falei, vou cavar aqui mesmo, cara. Vou fazer um buraco aqui. E eu tava sentindo que ia ter uma utilidade isso aqui depois. Você já sabe o que vai ser. Então. Vamos ver se é a mesma que eu tô pensando. Ah, com certeza, eu acho que é. É. E daí o Thiaguinho veio aqui, que é o sócio nosso, e falou, cara, show de bola aquele espacinho que você cavou lá. Dá pra gente fazer um banheiro... Como é que é o nome do banheiro mesmo? Olha, você vai ter banheiro seco. Aí dentro ou não? Banheiro seco, acho que é banheiro seco. Vai ter aí dentro banheiro ou não? Não, não. Não, a pessoa vai ter que vir aqui fora. Então o banheiro vai ser aqui nesse lugar. Isso, é. Tá certo. Então, pode ser mais pra frente, eu penso em fazer um negócio mais fácil também, né? Porque aqui seria, que nem eu falei pra você, a ideia primeira foi de fazer um rancho e tal, né? Só pra guardar os colchões, aí acabou. Mas já foi progredindo pra uma moradia. É. Você pode demorar aqui, né, não, cara? Pô, cara, tranquilo. Eu falo pra você, se você fecha dentro ali, ó, com cimento, só faz um reboco na parte de dentro, já veda tudo a parte de fora, as pedras. Fica como se fosse uma casa. Você pensa em fazer reboco dentro? Não, nessa não. Nessa? Mas, ah, tá, nessa porque não. Acho que não ia dar muito certo ali grudar na madeira. É, ia ficar distoante, né? Mas eu digo na parte de pedra, fazer como se fosse pra vedar só os buracos menores, né? Sim, pra não ter bicho ali e com tal. Com certeza, é. Bom, vamos entrar lá dentro? Vamos lá. Aí, umas pedras aqui. Aqui, como você pode ver, tem duas qualidades. É, tem dois tipos, né? Dois tipos. Essa aqui lasca, né? Isso. Essa aqui, ó, ela sai umas lascas bem fininhas, cara. Se você bater assim nela, ó, ela vai lasqueando de ponta a ponta. Várias chapinhas, isso, né? Isso. E dá uns modelos bem legal pra travar ela. E essa outra, ela mais... Essa já é mais difícil de encaixar. Esfarelenta. É. Essa é a pedra... Eles falam pedra podre, né? Mas... Pedra podre, tá. Aqui eles tratam assim. É, mas... Aí. É mesmo. É que é como se fosse podre, né? Aqui pra você ver as marcas da onde, ó. Eu quebrei aqui, ó. Tá vendo? Aí, ó, Chico. Gostoso, viu? Veja o que você acha. Ah, cara, olha. É muito incrível, né? Quando você entra num lugar desse, parece que ele te abraça, assim. É aconchegante. É aconchegante, né? É muito bom de ouvir isso, que foi essa a intenção mesmo, fazer um lugar bem gostoso. É um útero aqui, cara. Que da hora. E aqui tem uma janela, né? É, aqui tem uma janelinha que eu fiz. Uma janelinha de eucalipto. É tudo, eu tirei as tábuas, fiz tudo, ó. Uma janelinha aqui. Legal. Aí a porta também tirei as tábuas pra fazer. Ó, já caiu um galinho aqui da árvore aqui, ó. Ô Igor. E vai ter fogão aqui? Vai ter um fogãozinho. E eu coloquei aqui, ó, um fogãozinho portátil. Mas eu vou fazer uma estrutura. Ah, olha só que interessante. Esse aqui eu nunca vi. Nunca viu? Ele é feito de cimento. Isso, feito de cimento com garrafão. É como se... Ah, aquele garrafão de água. Isso, aqui é uma lata, um garrafão dentro e aqui é uma lata de 20 litros fora. Ah, tá certo. Aí eu vou suspeitar. Não foi você que fez, não. Esse que foi? Foi? Foi. Você que moldou? É, eu que moldei tudo. E precisa de ferro aí dentro ou não? Um pouquinho só, cara. É, eu coloquei, mas tem gente que faz sem, viu? Se fizer uma massa boa, ela aguenta. Mas não vai rachar, cara? Então, eu... Pelo que talvez não tenha que... Se não colocar fogo muito forte, acho que não racha, né? É, pelo que eu vi, ele aguenta bem, cara. É. Eu coloquei umas estruturas de ferro aqui e dei uma... Passei como se fosse um cimento cola em volta, né? É, pra ficar lisinho, né? Isso. Que legal, cara. Ele deu uma sujadinha que ele ficou ali fora um tempo, mas... Eu vou fazer uma estrutura aqui de pedra e pôr ele em cima também. Agora, isso aqui, pra que você fez essa janelinha? Pra sair fumaça, não? Isso, é. Aí, ó. Nossa, que legal. Aí você abre ela assim e a fumaça vai pra fora. E uma correntinha aqui que eu vou pôr, que faltou. Aham. Uh-huh.
Aí, show de bola. Você vai forrar isso aqui? Não. Como você fala, o chão? Ah, não, quando você colocar... Não. A ideia seria sem forro. Né? Sem forro. É, aqui seria sem forro, mas mais pra frente nos outros modelos tá fazendo um negócio melhor. Porque aqui é frio, né? Frio. Aqui deve ter mais de 1.000 metros esse lugar. Eu acho que chega perto, viu, Chico? É, chega quase, perto, quase né? 1.000 metros. Isso, mas é, de fato, o que acontece? Venta muito, né? Então quando é frio aqui, o vento... E... Pois é, é quase que nem se eu estivesse do lado de fora, né? É, venta muito. Até, que nem eu falei pra você, também fazer um chapisco aqui, um negócio pra não entrar tanto vento também, não entrar bicho, e né? Isso aqui, cara, você vai deixar essas pontas de pedra pra fora, do jeito que tá? Isso. Vai. Então, é que... Ficou bonito pra fora, mas... Você viu? Eu falei assim, ó, vou fazer o lado reto pra fora. Pra ficar bonitão, e, é. E assim, a parede de pedra, dá pra você fazer reto aqui também, só que daí tem que fazer outra linha, né? Então teria que ser uma parede bem larga. Sabe o que eu vou sugerir pra você, cara? Manda bala. Fazer um balcão aqui, altura aqui, porque daí desaparece essa pedra, cara. Legal, hein, Rico? É. Tirar uma prancha, né? É, eu não sei se uma taipa de pilão caberia aí. Porque você vai mexer na pedra, porque ela é solta, né? Porque no tapa de pilão você tem que socar muito. Talvez sim. Não dê. É, tem algumas pedras aqui que tem que travar em cima. Mas se você botar um balcão, e aí você esconde essa coisa, né? Porque até pra passar aqui, talvez machuque, alguma coisa assim, né? Muito pontiagudo, né? É isso mesmo. E aqui você pode fazer o fogão a lenha. Mas aqui ficou mais bonito, aqui ficou mais certo, ficou né? Ficou mais retinho, né? É, aí você bota o fogão de lenha aqui. É, conforme eu fui fazendo, que eu falar pra a verdade pra vocês, esse eu acho que é o segundo muro de pedra que eu faço. É. É, então eu fui adaptando, né? Conforme vai fazendo, vai melhorando um pouco, né? Sim. Mas esse também não ficou muito ruim não por dentro. É. Foi só aquele ali que ficou. Ficou bem. Foi o último esse? Esse foi o primeiro. Ah, foi o primeiro, tá. É, aqui eu comecei por aqui, fui fechando pra lá e depois vim pra cá. Bom, você pode sempre desfazer e fazer de novo, né? Não, isso aí a pedra tá solta, não tá? Tá todo solto. Só que elas estão bem travadas, né? Ela não é uma estrutura que vai cair, né? Sim. Só que ela tem algumas, às vezes, que fica meio soltinho, que nem essa aqui e tal. Você dá uma travada ali. Ô Igor, o chão, não sei se a gente falou, que jeito você vai fazer? Então, o chão eu fiz tudo com aquele sistema que eu falei pra você, cara. Fui pegando terra ali, terra pra cá, pra caber o buraco. Tá, mas aqui em cima vai ter alguma coisa ou vai ficar assim? Eu pretendia, por enquanto, deixar assim mesmo, mas se tiver alguma ideia, alguma coisa... A minha ideia é tijolão, cara. Tijolão, né? Você soca bem isso aqui. Pila. É pila bem, fazer tipo, quando vai fazer o contrapiso, né? Bacana. Joga uma aguinha, né? Porque pra pilar você tem que jogar água um pouco, né? É, pra ela sentar, É, porque senão é mesmo, você fica tá fazendo na areia quase, né? É. E aí você coloca aqueles tijolões e vai ficar bem legal, né? Nossa, Chico, você deu uma ideia boa, cara. Ó, na próxima aí que eu tiver fazendo, eu vou já... Vai incorporar. Vou. Pode ter certeza. Eu fui na casa da Ana, lá que estava construindo em Monte Alegre do Sul. É, o Tchãozinho, ele jogou barro com palha e depois ele vai fazer um negócio com areia, terra e cal. Para ficar um, caramba! É, para ficar um piso de terra, porque o cal, com o tempo, né, ele vai ficando duro, igual cimento. Ah, sim, ele fica como se fosse um cimento mesmo. Mas só que ele fica com a característica de cal, porque ele respira... Olha né? Que legal, ele fica um chão mais próximo do natural, entendeu? Sim, sim. É, a terra, de fato, em questão térmica, né? Sim, é muito mais gostoso, não tem né? O que fazer. Eu fui até no casarão que tem aqui ali na Bela Vista, que são dos Oliveira Santos ali. É taipa mesmo, né? Tudo de taipa. O porão, você vê a parede bem larga. A parede chega a ter 1,5 metros de largura. É, onde que é isso? É, você já interessou, né? Claro, bicho, você começa a me falar com essa boca. Eu conheço até o dono, né? Ai, fala com ele pra nós ver se pode ir lá, gente. Você vai gostar de ver lá, é um casarão muito antigo, cara. A parede, ela tem 1 metro... Então é taipa de pilão mesmo, né? É, taipa de pilão. E pra ser dessa largura, deve ser alto, bem alto. Então, daí eu entrei no porão, né? Entrei no porão e falei, caramba, cara, isso aqui é uma delícia, térmico mesmo, assim, sabe? Não é aquele calor estourando e nem frio, é muito aconchegante, cara, muito aconchegante. E lá você vê, você entra no porão, lá você vê a taipa mesmo, assim, as fileiras, né? Sim, as camadas, isso, né? As de camadas. Socar, é. Daí lá em cima ele até deixou uma parede assim com vidro. Ele descascou pra ver como é. Isso, pra você ver as madeiras trançadas lá no meio e tal. Muito louco. Cara. E ele mora nessa casa? Não, ele aluga pra evento. Pra evento? Isso, pra casamento. Ah, então, porque de repente faz uma propaganda pra ele também. É, pode ser não, que ele até curta fazer, né?
E ele é um cara muito gente boa, não tem erro não, é o Marcinho, ele que tá cuidando lá. E se ele fez esse vitrine, né, para as pessoas verem, ele deve ter interesse na construção, porque ele preservou sim. E ainda mostrou, né? Com certeza, ele gosta muito também desse lado rústico, dessa história por detrás da construção, né? Muito legal. Ô Igor, outra ideia aqui pro chão. Manda bala. Você pode fazer. Uma ideia muito boa. Não, tipo um cimento queimado que você poderia fazer, sim, aproveitando as costaneiras. Então, ficaria uma costaneira de fora a fora, uma lista de costaneira, outra de cimento queimado, entendeu? Sim, sim. Ou com aquelas bolachas de eucalipto também, né? Faz um desenho verdade, da sua cabeça e várias, tal. Várias bolachas. É, madeira e cimento queimado também. Caramba, Chico. Legal. Tem várias possibilidades, tem. Né, cara? Eu gostei da do tijolo também que você falou, viu? Usava muito. Vai ficar bem bonitinho também. Vai combinar, né, com a estrutura rústica, né? Aqui tem muita olaria, né, em Socorro. Tem. Aquele bairro do Oratório tem muita olaria. Muito. Talvez... Até aqui na fazenda tinha uma olaria também e fazia telha aqui também. Fazia telha, né? Feito aqui. Daí era descer os tijolos, né? Que era Domingo Colli, o primeiro lá, meu bisavô. E sempre teve muito, né? Aqui em Socorro sempre teve muito. Hoje o forte é lá no Oratório mesmo. Lá que tem muita olaria. Que ficou as olarias. Eu ainda perguntei se tem aquelas que é movida animal, né? Diz que não tem, mas é só motor agora, né? Nossa, ia ser bonito, hein, cara? É. Ver isso aí. Eu gosto muito. É, tudo que é... Lembra do passado, né? Os antigos, eles tinham que ter muita ideia, né? Porque eles não tinham tanto recurso. Então eles tinham que, né... Então, hoje eu vi um comentário nos meus vídeos, né, da pessoa falando assim, olha Chico, eu gosto muito dos seus vídeos, tá, mas eu não vejo a hora de que a gente chega no depósito, compra as paredes já prontas de drywall, que não sei o quê, que, com a parafusadeira, com não sei o que lá, que não sei o que, muito mais prático. Eu falo assim, você já pensou o quanto de dependência que a gente tem de ter que ir no depósito, sendo que às vezes você tem todo o material, que nem você está fazendo aqui, ao seu redor, cara. De fato, e você vai ter uma casa muito mais saudável. Sim, sim. Porque qualidade de vida, tudo que é de plástico, de cimento, não sei o quê. E não respira. Não respira, e não deixa passar radiação. Só tem vantagem a gente fazer com material natural, né? Sim, com certeza. E se a pessoa for inteligente, sai mais barato. Sai, se a pessoa for inteligente, sai. Esse rancho aqui, para nós, saiu R$2.500. Esse rancho assim, do jeito que ele tá. Você não computou só a mão de obra. Sem a minha mão de obra. Em material, eu digo. De material. Só de material. Mas assim, se for ver, é bem em conta, cara. Perto de um... vou fazer uma alvenaria, vou fazer um... Você gasta bem mais. E hoje, que nem você falou, né? O drywall, tudo isso aí também, né? Os caras querem praticidade. Que a casa fique pronta logo. Tá feito, né? Mas não esquece da saúde, né? Sim. E outra coisa bacana, eu acho que o processo mais lento... Você se envolve, você é o proprietário e você está fazendo. Sim. E assim, se você der mais tempo, as soluções vão se apresentando. Opções. Você teria, porque se você tem um projeto e já executa rápido, depois você não gostou. É verdade. Então, no fazer lento, você descobre que talvez, que dá para mudar a coisa no meio do caminho, certeza, né? Com certeza, com certeza. Que nem aqui, a primeira ideia foi madeira. Depois eu falei, cara, vou juntar essas pedras aqui e vou... Aí e já... ficou muito legal. Gostou? Ficou lindo, ficou bonito, cara. Eu também, cara, curto muito. Tanto fazer, depois, né, o pessoal agradecendo é muito gratificante. Elogiando é muito gratificante pra mim. Legal. E foi um prazer também fazendo, que eu gosto muito de fazer isso. Pois é. É gostoso fazer a casa da gente, cara, meu. É uma experiência que eu recomendo pra mais pessoas aí, viu? Eu vou dizer, é uma terapia. Com certeza. Te cura de muita possível depressão e ansiedade, estresse, viu? Cara, só de encaixar as pedras aqui, você já vê que é uma terapia de fato. Você vai ali com calma. Você tem que estar presente ali fazendo. Senão você vai amassar seu dedo. É verdade. Então. Vai ter acidente no caminho. Não, mas é bacana, cara. Eu acho muito legal esse lado o lado alternativo da coisa, né? Aproveitar o material. Esse foi o foco aqui também. Legal. Cara, eu acho que é isso. Eu vou fazer algumas cenas, aí a gente pode descer e pelo caminho você vai mostrando o que você usa pra fazer seus objetos de cutelaria. Legal. Show de bola. Beleza? Vamos lá. Bora lá. Ô Igor, a gente esqueceu de falar de uma coisa importantíssima. Mina d'água, né? O fundamental aqui vamos, pra então, gente. Vamos lá dizer como é que você vai solucionar esse problema. Vamos ver lá. Eu acho que, eu imagino que tenha. Mas você já vai ter que bombear ou buscar de balde. Então, fazer uma espécie de um pocinho ali, né? Alguma coisa pra pegar no balde. Carneiro não tem suficiente. Sabe o que é o carneiro, né? Sei.
E o duro que eu tava pesquisando até isso mesmo, Chico, falar a verdade pra você, como é que é o sistema. Falam que é muito forte, né? Manda muito. Ele manda longe, é. Então, mas eu não sei como é que funciona a queda dele. Então, é... Eu tava tentando entender lá, né? É um sisteminha até complicado, mas eu vi que é bem eficiente, cara. Aqui, ó, é por aqui, ó. Ah, mas tá nessa altura? Tá nessa altura. Depende do volume de água, dá pra subir, sim. Dá. Então, aqui tá bem fácil, por isso que eu até... Ó, sobrou um aqui... Desses aqui, era ó, desses aqui que você pegou. Ponteiro, né? Aí, ó. Aqui tem uma trilhinha que o boi já fez, né? Uma trilhinha natural. Uh-huh. E aqui eu percebi que tem uma vertente de água. Não sei se vai sair ali embaixo. Aqui você percebe que a vegetação já tá mais verde aqui, ó. Tá vendo? Ah, é verdade, é. Tá vendo? Então aqui... Ah, então você acha que pode ter água aqui, né? Sim, sim. É, eu imagino que tenha. Aqui mais pra baixo ali. Você já usou a forquilha ou aquelas dois ferrinhos? Não, não cheguei a usar. É uma certa radiestesia ali, é meio difícil. Eu passei lá embaixo, ela deu de torcer pra baixo, cara. Só que, aqui não? Aqui não. Eu imagino que aqui seja onde começa, né, a coleta da água, das Sei. Pedras aqui, vai sair. Vai sair, eu acho que uns 10 metros aqui pra baixo ali, que vai ser um pouco mais úmido a terra. Mas tem uns caras que manjam, viu, gente? Principalmente o pessoal da roça, eles sabem. Eles manjam. Eles te falam. Sim. Como... Tem uns que sabem quantos metros que tá a água até. Caramba. É, eu até acredito bem nisso, porque o rapaz que furou o Poço Caipira pra nós lá em casa, ele fez com a forquilha na beira do barranco. Falou, não, então, cara? Procura ele, cara. É. Porque aqui, você de repente pode fazer um poço e a pessoa... Puxa sim, no balde sim. E leva pra lá, né? Eu pensei uma rondaninha ali, um baldinho e tal. Eu pensei nisso pra mesmo. Pra ficar mais como antigamente, né? É. Que a água não chegava dentro de casa. Não, tinha que buscar em algum lugar. Tinha. E às vezes bem era longe, muito né? Mais longe. É. Que... E aqui tá perto. Aqui tá do lado. Então aqui ainda, quando você vê que fica um pouco mais úmido o tempo, aqui forma bastante lodo mesmo, assim, sabe? Ah, é? É. Quando tá uma chuva aqui, segura muita água. Eu acho que vai escoar ali pra baixo. Tá. Vamos ver, né, se eu consigo. Se eu conseguir, isso aí também vai ficar... Vai ficar top. O fundamental é a água, né, Chico? Escuta, você nunca pensou de abrir um canal e começar a compartilhar essas informações? Eu tenho vontade, cara, falar a verdade. Você tá esperando o quê? O duro, cara, que olha, eu tentei... Comecei, né, no Instagram e tal, né? Mas por parte tecnológica, assim, pra mim foi meio difícil. Né? Mas por quê? Porque você não tem quem filme você, não? Não, não, até isso é tranquilo, mas na época meu celular tava meio velho, eu acabei parando. Ah, entendi. Entendeu? Deu uma desanimada, mas... Mas você manja da coisa, sim, de como eu tenho navegar uma... e tudo, né? Sim, opa, eu tenho uma ideia boa já pra fazer. Eu pretendo fazer isso ainda, cara. Você sabe que as coisas que são didáticas, né? Se você mostra como fazer, sim. Elas têm grande interesse. Pô, pra mim também é muito prazeroso poder passar isso, né? Que nem a gente tava falando, ah, mas você fica falando como é que faz o processo. Cara, pra mim tem espaço pra todo mundo. E o que eu puder ensinar pra mim é um prazer. Porque também é um legado, né? Você tá deixando uma informação, uma técnica ali pra outros poderem fazer. Pra não morrer aquilo, né? Sim, e tem muita demanda, tem muita procura disso sim, aí. Sim, pra caramba, cara. Bom. Eu também, a gente que faz, né, procura também, né? Então, mas e por que que você não faz? Eu acho que no YouTube é melhor, porque, por exemplo, no Instagram, é. você tem que virar muito comercial lá. Sim. Porque tem altas limitações de formatos e não sei o quê. Sim, falou uma verdade mesmo. E ali eles não monetizam por visualização, no YouTube sim. É por visualização. É, por visualização do conteúdo que tem propaganda, né? E no Instagram, ou você faz parceria com alguém, que eu acho um saco, porque daí você começa a servir ao anunciante, né? Sim. E você perde sim. Um pouco da liberdade. É verdade. No YouTube eu acho que você bota o que você acha, faz um vidinho pequeno ou longo que seja. Sim. Informativo. E quando você chegar nos 1.000 inscritos ou 4.000 horas, aí você já pode começar a botar propaganda lá. Ah, entendi. Você entendi. Sabia isso? Quando você chega nos 1.000 inscritos? É, 1.000 inscritos e 4.000 horas, as duas coisas juntas. Aí você pode botar propaganda, entendeu? Que legal. Aí você já tem um lucro também com a propaganda que você coloca ali isso, nos seus vídeos. Isso, é. Você autoriza a botar propaganda, mas aí você não sabe qual propaganda é, entendeu? Sim, sim, entendi. Ela vai estar associada às tags que você colocar, ao conteúdo que você tem ali. Legal, Chico. É. E aí se você começar a fazer esses vídeos, daí eu posso divulgar, cara. Porque cara, eu tenho certeza que o tipo de coisa que você vai fazer vai ser interessante. Vai ser um prazer. E você pode ter certeza que eu começando eu vou te dar um toque. Legal, a gente divulga. Não, eu sou outro que gosta de divulgar coisa boa. É um prazer, cara, é um prazer. Eu só tô aqui porque eu percebi que ia ser coisa interessante pra você, viu? É um prazer poder estar compartilhando aí com todo mundo aí também que tá legal. Assistindo.
Bom, agora nós vamos descer para mostrar. Agora nós vamos descer para mostrar a cutelaria, né? É, agora tem a. Se a gente não lembrar de alguma outra coisa. No meio do caminho, né, gente? É, vai lá. Vamos lá? Vamos lá. Só a cipoleira aqui, tem que ir meio pulando pro meio do caminho. Não tem muito carrapato aqui nessa época? Carrapato não, cara. Eu nunca tive problema com carrapato. Mas aqui. Porque não tem cavalo aqui? Será égua? É, cavalo não. Sabe aonde você encontra bastante, cara, aquele porva, né? O parvinha? É, na, mais perto do rio. Ah, é? É, mais lá embaixo, lá, interessante. Cara. Interessante. O que acontece? Tem, lá tem já os cavalos que ficam lá, daí tem capivara também, né? É, tem a da capivara. É, o da capivara é perigoso, né? Diz que é perigoso, né? É. Esqueci o nome, mas é um que é estrela. Meio... É estrela. Aí, acho que ficou algumas aqui também. Ah, olha que legal essa cena, cara. Então, mas essa aqui é a taiuveira, ó. Então, Igor, a gente, antes de descer, a gente já começou a assuntar de novo, né? Boa, das, não pode esquecer, né? das madeiras que você usa para fazer seus objetos, né? Sim. Então, a taiuveira é uma delas. Taiuveira eu uso muito, cabo de machado, cabo de faca, também cabo de formão, tudo que exige uma certa flexibilidade e resistência, assim, é uma madeira muito resistente. Ela racha muito, não? É uma madeira partideira. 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 Gostei do nome. A gente usa o cabo de machado por conta dos nós, né? Ela tem muito nó e a fibra dela é bem resistente, então fica fenomenal. Até eu tenho um cabo lá pronto, vou mostrar pra vocês aí a hora que nós descemos lá. É. Então, você fala por causa do nó, porque ela engrossa no nó? Não, na verdade, quando ela é pequena, ela dá muito nó, uhum. Né? Ela dá vários espinhos, você pode ver até aqui um broto, ó. Dá um exemplo legal pra vocês. Ó. Ah, pode... ela sai esse broto, ó, né? Ó, quantas ramificações sai, ó, em pouco espaço, sabe? Uhum. Então, quando ela é nova, ela dá um nó atrás do outro. Isso traz uma resistência pra ela fenomenal. Ah, entendeu? Os nós dão uma resistência. Não, muda o sentido da fibra, né? A fibra fica meio... Ah, sei. Entendeu? Tá. Então... Às vezes você pega uma prancha maior, tem um ou dois nós também, assim, é a mesma coisa, pode usar do mesmo jeito que a resistência é a mesma. Agora, me diz uma coisa, quem te ensinou a lidar com essas madeiras? Porque você, pra mim, você é muito novo pra saber todas essas coisas de velho, né? Eu aprendi com vários amigos também, que eu tenho muitos amigos já de idade que conhecem isso aí. Aqui também tem o Walter, me ensinou sobre o guatambu, sobre o fruto de cavalo. Eu saía com ele pro mato, e a gente, ele, ah, essa aqui é tal, esse aqui é o marfim, esse aqui é o guatambu, e ele a serrilha. Já te indicava pra você, pra que servia? É, aprendi muito com ele, daí eu fui atrás, fui fuçando e comecei a trabalhar. A testar essas... também, né? Isso, ver umas madeiras diferentes também, conhecer. A taiuva mesmo é uma madeira que tem muito e ninguém fala. É verdade. Tem muito e ninguém fala, tipo, ah, faz um cabo de óleo vermelho, outra madeira e tal. Conhece já as madeiras que tem disponível, mas ninguém pesquisa muito sobre ela. Porque talvez porque ela seja partideira. É. E é muito difícil trabalhar. Você pode ver na marcenaria, ninguém gosta. Ah, porque as fibras enviesadas. É, você vai passar a plana, ela arregaça tudo. Então tem as ferramentas certas pra você trabalhar com ela, que é também mais... vou mostrar pra vocês lá. Ah, que legal. Então são a grosa, né? Então, é ferramenta você mais... Você tem que ir devagar, desbastando em vez Isso. de tirar aquelas coisas da plana, né? Planar, você vai na grosa. Na grosa. No serrote ali, no enxó. Então é mais do jeito que você vai mexer com ela que... Uhum. Que vai dar a aplicação da madeira, mas é uma madeira fenomenal. Para qualquer tipo de cabo, eu indico a taiuva. A taiuva. É uma madeira amarela também, tem uma cor muito bonita, bem forte, um amarelo bem forte. Agora vou te falar uma coisa, não sei se os antigos contaram para você, que o leite da taiuveira, você sabe? É, então fala. Berne. Esse aí? Não, eu não sabia, para Berne. Ah, é, eles falam que você põe em cima do Berne, ele não deixa o Berne respirar, né? Deve... Acho que o Berne morre, porque morre. É cáustico esse negócio. Nossa, deve ser. Mas você sabe, gente que tinha dor de dente, não tinha dinheiro para pagar dentista, o dentista era longe, eles não tinham saco de ir. Caramba. Eles colocavam no dente, só que apodrecia a raiz, né? E aí acabava o dente. Acabava com a dor, mas acabava com o dente ela também. Ela tá uma remediada ali, né? É uma remediada e uma acabada com o dente. Aí os caras ficavam sem dente, é. Caramba. Mas o Berne é interessante isso. Aprendi mais uma, ó. Ai, que legal. Muito bom, cara. Então, e essa eu aprendi também com os antigos, cara. Os amigos, não, pode passar no Berne aqui. Isso aí. Ela é boa pra isso. Você quer mostrar mais alguma outra? Será que a fruta de cavalo a gente vai atrás dela? Você quer mostrar? Vamos mostrar a folha da taiuveira, é, cara? Se você quiser filmar, vamos tem mostrar. Até falar pro aqui seu... tem mais baixinho, né? É. Se bem que a gente pode procurar na internet, mas é legal mostrar ela. Sim. Aqui, gente.
Ela tá meio judiada que essa época nós estamos no inverno, ela tá meio sem folha, né? Isso, e ela dá uma frutinha, não sei se chegou a comer a fruta da taiúva. Come? Nossa, cara, é tipo uma amora verde. É gostoso? É uma delícia. Por causa do leite, acho que eu nunca comeria. Doce pra caramba, só que você tem que pegar ela no ponto, ela não pode estar dura, ela tem que estar bem macia. Ela chega a cair da árvore, que ela solta o leite, né? Então quando ela tá bem maciazinha, ela não solta mais o leite. Não solta mais o leite. E é doce, doce. Pensa numa... A mora 10 vezes mais doce. Mais doce? Muito mais. Escuta, mas a gente tá competindo com quem na hora que a gente vai pegar essa fruta? Com os passarinhos. Com os passarinhos. E sobra alguma coisa pra nós? Ah, tem muita coisa que você vê no chão, que às vezes eles derrubam, a formiga já vem. Ah, derrubam. A formiga então já vem. Então você compete com a saúva também. Também. E é difícil porque ela é uma árvore alta, então acho que por isso que ninguém, né, vê muito. Pode isso ser, é, pode mas ser. Mas se você, até a gente parava com o trator ali naquela de baixo e da carreta do trator a gente ficava pegando. Pegava. Mas é uma fruta muito gostosa, é doce, muito doce. Pois mesmo. É, cara, isso é uma árvore nativa que a gente meio que despreza, né? Despreza, você vê muita taiúva morta, seca, madeira boa, que o pessoal larga. E larga. Dura muito tempo, cara. No tempo dura muito. Dura muito. Dura muito, dura muito. Que legal. Ela é resistente. Por exemplo, se você fizer um morão de cerca, né, que atura. É que você não vai fazer, mas dá de 10 no eucalipto vermelho, que é o que... Ah, é? Pô, deixa no chinelo. É mesmo? Se você fizer um madeiramento de casa, que eles chamam de tatajuba, né, aqui, é da família da taiúva. Não tem fim, cara, não tem fim. Que tanto legal. No tempo, quanto dentro de casa, a aplicação dela é boa. Ela só é muito partideira, né, ela certo. Racha muito e então... tal. E a candeia, já ouviu falar? Candeia. Não tem aqui? Eu já ouvi ela falar. É bem perfumada, assim, a madeira dela. Eu já ouvi falar, mas eu não conheço. Não conhece? Não conheço, candeia. Daqui não. Não, eu conheço o óleo vermelho, né? Que também é uma madeira que tem um cheiro. Eu tenho até um pedaço lá, vou mostrar pra vocês também. É, que é um cheiro inconfundível. Característico. Inconfundível. Você conhece a madeira, o óleo vermelho pelo cheiro pelo dele. Cheiro. Aí ele tem as três qualidades, né? O vermelho, o pardo, e se eu não me engano, o preto, alguma coisa assim. Uhum. Aí eu sei que tem mais qualidade. Que nem o guatambu, né? O guatambu tem o branco, o amarelo, o preto. Então, é uma madeira também que aqui tem. O óleo vermelho é muito conhecido. Cabo também de qualquer coisa. Já é diferente da taiúva, ela até é um pouco mais maleável. Né? Uhum. A taiúva é mais rígida, mas é uma madeira boa também. Tá certo. E aí, quando cai algum IP, você vai atrás também? Boa! Se cair como ali, não, eu né? Já tô de olho. Já falo, ó lá, aquele lá tá pra cair já. Caindo, eu já vou com a motosserra lá e aproveito, né? Legal. Porque a madeira, a melhor madeira é a seca pelo tempo, né? Quando ela morre mesmo, assim. Ela sim. Tem uma durabilidade totalmente diferente. Beleza. Vamos descer? Vamos ver se a gente consegue descer? Ou nós vamos lá no Fruto de Cavalo? Qual que nós vamos? Você que sabe, vamos decidir aí, nós? Vamos lá na Fruto de Cavalo, eu quero ver, eu quero conhecer a árvore. Vamos lá, então. Curiosidade, vamos então lá. Então nós já vamos fazer uma caminhada. Mas tem muita coisa, recurso natural é o que não falta, né, pro Chico? A gente tem que saber aproveitar, né? Ó, aqui a gente já entra num ambiente que tem bastante madeira nativa. Nossa, que árvore linda essa, cara. Bonita, né? É figueira? Essa é uma figueira também, eu acho. Pelo amor de Deus, que coisa bonita, cara. Subia, olha. Quando era criança, a gente subia bastante nessas árvores. Pra terror da mãe, né? É, e é verdade. Nossa, eu saía cedo de casa. Voltava no fim do dia? Só... Olha essa ciposeira, cara, que linda. Isso aí é a coisa? Não. Isso não aqui é outra, mas é uma madeira boa também. Pela casca, pela... Eu acho você que não já... sabe qual é? Não conheço, mas essa casca aqui com a folhinha redonda dá uma madeira boa. Eu já cheguei a fazer cabo assim, né? De lixada. Olha essa aqui, bicho, que lindo esse cipó, cara. Bonito, né? Esse cipó tem um nome também que eu não me engano, então não sei. Ó, achei uma aqui, ó. Achou? Achei. Essa aqui é a famosa. Aí é ela mesmo. É que a folha, ó. Quando ela é mais novinha, a folha era é... ela mesmo. É ela mesmo, aqui ó. Esse é um fruto de cavalo. Essa madeira, cara, é uma madeira fenomenal. Bota a mão ali pra aparecer sua mão. Aí ó. Fica bonito. Então, essa é fruta de cavalo. Você tava falando que tem esse nome porque os cavalos gostam de comer as folhas. A folha. E a folha é meio adocicada também? Eu ou não perfumada? Sei. É, eu acho que é perfumada, né? Mas o... Você nunca experimentou pra saber. Mas deve ser, eu acho que às vezes até se você vê o, né, deve ser meio relacionado o cheiro com o gosto, pode ser, né? Por isso que o cavalo gosta, né? Mas falar pra você que tem bastante, ó. Depois que você acha uma,
Você já vê outra. Você vê várias, né, junto. Outra ali, outra lá. Escuta, você falou que tem um cheiro característico, né? Sim. Você não quer... Você tá com canivete aí? Opa! Pra nós sentir o cheirinho? Cuteleiro sem canivete. Cuteleiro sem canivete, né? Pior é que eu tenho, mas não ando com ele. Vamos ver aqui, ó. Eu quero sentir esse cheiro, cara. É, aqui já tá mais fraquinho, ó. Vamos ver se... Aqui, tinha uma seca que você pegou e tava bem forte. É. Talvez seja mais o cerne que tem o cheiro, é. Né, não? Ah, tá bem fraquinho, cara. Mas se pegar essa casquinha aqui, você vai ver. Bem fraquinho. É doce? Amargo. Ah, o cheiro eu não consegui sentir, não. É naquele fraquinho. Outro que tem você deu, eu senti um cheiro, perfume bem de longe. Sim, é. Talvez é quando esteja mais seco, não sei. Então, mas é mais perto da... É que ela é uma madeira bem dura, cara. Bem dura. Bem dura. Mas seco também, eu acho que exala mais um pouquinho, viu? Sei. É. Ah, lembrei qual que eu ia falar pra você. Sassafrás. Sassafrás, ô. Oh, essa é uma das minhas preferidas. Você tem? Tem. Põe na pinga, né? Põe na pinga, é. É, opa. O óleo vermelho que eu falei pra você, não sei se você conhece, põe na pinga põe também. Põe na pinga também. Põe pra na... dar cor ou pra dar gosto? Gosto também. Gosto dá um também. Gosto, eles falam que fica muito bom. Eu nunca cheguei a experimentar, mas uh-huh. O pessoal faz muito isso aí. Escuta aí, o sassafrás, você sabe reconhecer a árvore na mata? Sei, sei. Sem que ser pelo cheiro. É, então. É pela casca, o tom do marrom da casca. Sei. E às vezes alguns nós, ela dá. Geralmente ela dá uma vela, bem retinha mesmo. Dá bem reta. É, aqui, não sei em outras regiões, mas aqui ela dá bem retinha. E a folha é uma folha comprida, né? Aham. Uh-huh. Verde escuro, bem escuro. E ela não dá em lugar muito seco, não, né? Não. Onde eu achei ela é em beira de rio, já achei isso, bastante. Isso, lugar que tem mais vegetação, né? Isso, e é uma madeira fenomenal para cabo. Ela não tem tanta resistência, mas o peso dela. É levinha e fácil de trabalhar. Isso. Se você não for forçar muito a ferramenta, eu recomendo, porque é muito leve. Então fica uhum. Gostoso, né? Pra você trabalhar, não é pesado. Tá. É uma madeira muito boa também. Legal. Sassafrás, bem lembrado. Tem aqui também. É, eu vou lembrar, depois eu vou lembrar, depois que a gente vai parar de falar. É, tem muita coisa. A gente vai lembrar. Quando chegar lá, peroba. Peroba, pô, peroba ali naquela mata que a gente tem lá, que eu falei pra você. Ah. A gente tem muitas árvores de peroba lá. Muitas árvores. Será que é a peroba rosa ou não? Peroba rosa. Que legal, pra você né? Ter base, cara, os antigos, isso quando, né, lá atrás fizeram um curral de peroba. Fizeram um curral inteiro, eu vou mostrar pra você lá, você filma depois o resto que ficou. Sei. Porque até o pessoal pegou tábua, levou embora, ah. Eu ainda peguei um resto que já tinha lá, aproveitei, peroba rosa. O curral inteiro, os pilar do curral, as tábuas, tudo era peroba rosa. E agora, e aquela lá que pra mim é a rainha das madeiras, canela preta? Canela preta. Você nunca conheço. Viu, né? Essa eu nunca vi. Mas você já ouviu falar? Já ouvi falar. Isso é um ferro, canela. Cara, de duro. É mesmo? Duro mesmo, assim. Nossa, dura. É. Eu ouvi falar da rueira. A rueira, que eles falam que é duro também, bem rígida. Uhum. Eu não sei, eu nunca mexi. A rueira que eu acho que é aroeira. Aroeira. É a mesma ave que é o jeito de falar, né? Sim, fala. Aqui a gente, né? Fala, vai denominando e vai passando. Modificando o nome. É. Pergunta pro seu tio, Zé Mário. Eu acho que ele vai te falar de canela preta, porque ele deve canela ter alguma preta. Coisa de canela preta para te mostrar o que é. E nessa região ela dá também? Dá. Olha que legal, cara. Quer dizer, só que eu acho que não tem mais. Eu porque nunca vi. É uma madeira que era muito cobiçada, e porque durava muito tempo, entendeu? Sim. Ela é ruim de trabalhar, serrar e tudo, porque ela é dura, né? É, então a durabilidade, os caras ficam loucos, né? Quer fazer, pegar, né? Por causa do tempo que ela dura. O óleo vermelho também aconteceu muito isso aqui. É. O corte dele por causa foram atrás por causa da durabilidade. Nossa, sabe, pra você ter base, as carroças antigas da fazenda, os trolles, né? Você uhum. Sabe aquelas com roda de madeira? Sim. Aro de ferro, eram todas feitas de óleo. Aqui ainda tem, tem algumas desmontadas, né? Que tá até na garagem do Zé Mário lá. Tudo óleo vermelho. Ah, junto com o Jeep? Não, tá na garagem de baixo onde ele moe cana lá. Uhum. Lá onde tem o alambique da fazenda. Que tinha um alambique, né? As instalações do alambique. Tudo, é, tá até lá. Tá lá ainda as coisas? Tá, ah, lá. Que legal. É que largaram, né? Pararam de mexer, mas os trolles, que era o trole, eles é o de quatro rodas, né? Que eles falam, que uhum. Era aquele cargueiro. Tudo óleo vermelho. Se você passar o canivete lá, você vai ver. Tudo óleo vermelho. Tá tudo firme lá. Até hoje, né? Você vê que tá lá até pois hoje. Pois é, cara. E teve um que ficou no tempo também, nossa, foi 40 anos pra desfazer. Eu cheguei a ver o resto dela. Ô Igor, acho que a gente podia ir pros ossos agora que você pega no meio do pasto. Ô, vamos lá. Tá no caminho. Quem que te ensinou que osso era bom pra fazer? Ou você viu nas ferramentas e quis... Sim, eu já sabia que dava pra usar. Eu vi os canivetes, né? Até você ver, eu vi os canivetes Bianchi, aquele cabinho branco, os antigos mesmo.
que tinha uns que era de osso, hoje eles fazem de plástico, né? Imitando, né? É. Eu vi aquilo lá e falei, cara, o osso dá pra usar, mas pô, eu olhava o osso, né, tudo torto, falando, como é que tem que... Você vai ter que pegar um meio no jeito, tem alguns que você descarta. Você já procura um que tenha a forma parecida com o que você vai fazer. Isso, do objeto. O fêmur, né, que é do boi, e a canela. O fêmur e a canela são os melhores. Os melhores, que tem mais parede. Ah, porque tem mais parede? Isso. Ah, tá. E eu pensava que ele é por causa que é mais reto. Também, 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 sem dúvida. Você usa, né, quando eu faço os cabos coral, que é osso, chifre, preto e branco, tudo, é o da canela, que eu uso mais da canela, por causa da parede mais grossa. E o fêmur, quando a faca é espiga, eu já corto meio no jeito, às vezes ele é meio curvado, eu coloco ele... Ah, a curvatura que o osso aproveita. E fica perfeito na mão, punhadura. É incrível, cara, é incrível. E você falou de duas cores, o que você coloca como preto? É madeira? Chifre de boi. Eu uso o chifre e o osso. Ah, você usa o chifre e o osso, hein? Você faz tipo de uma marchetaria ali no chifre, é isso? É, como se fosse uma marchetaria, exatamente. É. Eu corto várias talas de osso, quadradinhas, pequenininha. A faca ela tem a espiga, então eu vou vestindo ali. Você vai vestindo. Isso, daí eu ponho um de osso, outro de chifre. Um de osso, outro de chifre. Branco, preto, branco, preto, branco, preto. Pô, cara, mas isso precisa um trabalho de precisão, né? Precisão. Você tem que ter imaginação, porque não dá pra você medir ali direito. É, então. Você tem que ser meio na intuição, né? É foda. E geralmente, você vê que é legal trabalhar com esses materiais, que nem eu falei pra você, a faca, quando o cabo de osso, ela já dá uma empunhadura legal. O osso, quando você vai fazer o coral, o fêmur mesmo, ele tem a parede quase todos na mesma medida ali. Então não varia muito, você vai lixando ali, chegando. É isso tudo trabalho. Bem, mas na hora de encaixar o pretinho aí, que é isso que eu tô falando, né? É. Não é difícil, não é o cabo mais difícil você que erra eu muito. Faço. E aí muito mesmo pra fazer. Mas o cabo mais difícil é o coral. É. É o coral que é... Na verdade, até o antigo coral não era feito assim. O antigo da... Todas as facas que tem aqueles punhal. Eu já vi os punhalzinhos de... É plástico. Pode abrir e lixar, é tudo plástico. É tudo plástico. O que eu faço é chifre e osso. Então, mas antigamente devia ser do jeito que você faz. E é curioso, né, cara? Eu também falei, pô... Os não, tem que ser, né? Ou não existia o coral antes, eu não sei. Mas eu acho que é por causa do osso e do chifre, né? Que, tipo, vai, querendo ou não, vai acrescentar uma dificuldade na produção. Então, o plástico, como ele já é, né? Uhum. Fácil de maleável, fácil de modelar. Então, eu acho que eles optaram pelo plástico. Sim. A indústria, né? É, porque os antigos não tem medo de dificuldade, não. Não, os antigos pegam o negócio tudo de qualquer jeito, né? E faz acontecer. E fica mais bonito que o outro. Lógico, outra coisa. Mas tem os modelos no álbum, depois eu te mando. Eu mostro pra você do então, coral. Você tem Instagram, né? Tem o Instagram então também. Então depois a gente vai botar o link do Instagram na descrição do vídeo. Legal. E bota o nome aqui. Como é que é o nome desse? É Cooperativa Cole. Cooperativa Cole. Isso, Cooperativa Cole. Mas quantos que estão cooperando com você? Na verdade, antes era uma cooperativa. Aí depois... Sobrou você. Na verdade, eu pegava... Teve um amigo meu que veio trabalhar comigo, então, tipo, dava uma incentivada, passava umas coisas pra ele, daí... Então era aí essa cooperativa. Ficou legal, Cooperativa Cole, eu fiz até o símbolo lá. Uhum. Aí eu deixei como Cooperativa Cole. Mas hoje sou eu, né? A cooperativa sou eu. Mas eu pensei assim, você tá cooperando com os elementos da natureza. Os elementos da natureza estão cooperando com você, né? Aí também. Não deixa de ser uma cooperativa. Não deixa de ser uma cooperativa, sim. É isso aí. Mas tem muita coisa. Lá no Instagram também vocês vão encontrar esse cabo coral que eu falei aí, vocês vão achar lá. Escuta, ele é mais caro. Mais caro. É o modelo mais óbvio, difícil. Né? Mas fica lindo, cara. Fica muito bonito. Fica muito bonito. Escuta, você sempre tem alguma coisa para vender ou geralmente acontece por encomenda? Às vezes eu tenho algumas coisas. Às vezes eu consigo ter um estoque ali que fica meio parado, eu consigo fazer algumas coisas. Mas geralmente por demanda. Porque é muito artesanal, né, cara? É. E também tem o cliente que ele vem atrás de mim por conta disso mesmo, de ser... um diferencial, então ele fala, faz uma faca assim pra mim. Assim, sob medida. Isso, aí pá, faço daquele jeito. Às vezes vem outro e fala, mas eu gostei dessa, faz igual. Às vezes sai um pouquinho diferente, mas sai igual. Então é difícil eu ter um estoque ali, né? Geralmente é por demanda. Mas vira e mexe, aparece algumas coisas aí, sim. E uma peça nunca vai ser igual a outra? Nunca. Por mais que eu tente, por mais que você tente. Nunca. Aí você tenta? Pô, às vezes o cliente fala, não, mas eu queria exatamente igual. Queria desse jeito. Não, mas essa aí já tá vendida. Então, ele vê, né, as que eu vendi lá no álbum, fala, não, faz igual essa. Fala, olha, cara, eu até faço, vou seguir o padrão. Só que alguma coisinha, uma medidinha ou outra ali, vai ficar um pouquinho diferente. Mas o bom é que dá exclusividade, né? Claro. Cada um tem uma lâmina especial, vamos dizer assim. É isso aí. Bom, agora vamos pros ossos, né? Vambora. Vambora. Tem bastante coisa. Vamos seguir a trilha.
gente chama de sete capotas, né? Aqui eu não sei também o nome dela. Bom, agora você vai me mostrar as sete capotas aqui. É, mas será é que a gente vai conseguir sair daqui antes do almoço? Nossa mãe convidou nós, vamos sair. Olha que beleza. Vamos sair. Deixa eu ver aqui. Vamos ver só essa então. É, então. Ali, ó, cheia. Sete capotas. Eu acho que eu nunca ouvi falar o nome dessa planta. Nunca ouviu? Não. Eu não sei, você conhece com outro nome, mas é uma árvore que tem uma madeira boa também, pra cabo. Pra cabo tem uma madeira boa. Você lembrou dela por causa da gente estar falando desse cipó, que a gente não lembra o nome, né? Isso, exatamente. Ele é bem, pode ver pra você ver que ele é bem parecido. Vem para ser parecido. Olha ela ali, ó. Ah, não conheço aquilo não. Vamos lá, vamos vou lá você perto. Vai ver, vai conhecer pela folha dela. Pela folha e pela casca, claro. Não, acho que eu não conheço a árvore. Olha isso. Eu acho que eu já vi, mas eu nem me toquei de... Eu vou descer aqui pra mostrar pra você. Não, eu vou descer também. Opa. Olha pra você ver. Ah, será que a capota é as casquinhas? Isso, ó. Ah, olha lá. Ó. Na verdade não são sete, né? Eles falam sete. É. Mas assim, é o nome aqui. Só que, ó, é por causa disso, ó. Ela é que nem uma seda, ó. Tá vendo? E você já pensou em algum uso pra isso ou não? Cara, nunca consegui achar. Mas falar a verdade pra você aqui, eu acho que dá pra fazer alguma coisa, né? Dá. Deve ter. E ninguém falou nunca pra você pra que serviria essa... É para cabo, eu conheço como para cabo de enxada também. Ah. Cabo de enxada. É uma madeira muito boa, ela tem a fibra do pé à cabeça, é uma fibra bem resistente. E ela tem a folha grande, né? Isso. E não tem... é a lixeira, lixa? Não. Não. Eu acho que não. A folha dela, você sabe como que é? Porque a lixeira, a folha dela é uma lixa. É ah, não. Não essa é. Essa não é áspera. A folha dela é mais lisa. É. Ela lembra, sabe o quê? Uma folha de goiaba. Ah, essa lembra de goiaba. É que essa aqui, ela tá bem sequinha, ela é bem arrepiada, mas quando você vê a sete capota mais nova um pouquinho, a folha é mais redondadinha, lembra uma folha de goiaba. E isso aqui é inconfundível, ó. Essas fibras dela... Não, é inconfundível isso aí. E a casca. Só tem ela com esse jeito aí. É uma madeira também fenomenal, muito boa. Ela não me é estranha, mas eu nunca escutei esse nome. É, aqui a gente conhece por esse nome, sete capota. Cabo de ferramenta em geral. Cabo de ferramenta. É uma madeira muito boa. Daí você tem que fazer a cura. Todas essas madeiras aqui que eu tô falando, você tem que fazer a cura, né? Que você vai cortar ela e vai secar ela ali na sombra, penduradinha, não pode ser no sol para não empenar, não trincar. Daí sim ela mostrar a resistência dela. Porque se você pegar ela verde aqui, ela vai ser pesada e depois vai quebrar. Encolher, né? Também. Vai encolher também, vai murchar. Então todas essas madeiras aqui, elas são, você usa ela depois da cura, né? Você tem que curar elas. Alguns meses. Isso. Geralmente, um tempo normal, assim, uns 2 meses, 3 meses. Eu já cheguei a usar madeira de 2, 3 anos curada. Quanto mais tempo, melhor. Dentro do ambiente certo, né? Tem que estar dentro do ambiente certo, para não mofar, para não... Mas... Sim, arejado, né? Isso, arejado e sem sol. Sim, sem sol direto, isso mesmo. É, isso aí. Tem um ranchinho lá. E essa sete capota, que cor que ela é? Ela é branca, branca dentro? Branquinha. Branca. Ela é branquinha. Aí, ó. A casquinha dela é bem, se for ver, é bem uma pelinha, ó. É uma pele mesmo. Ó. Bem fininha. Linda ela. Aí. Muito joia. Pra quem fuma paeiro, dá pra enrolar um cigarro de palha. Dá, né? Essa aí é mais uma, Chico. Bom, então, agora pare de lembrar de plantas, senão nós vamos chegar lá embaixo. Senão nós chega de tarde lá. Vamos escalar aqui de novo agora. Opa! Olha essa pedra. Pedra linda, né, cara? Olha, o gavião pegou um bicho lá, ó. Ah. Nossa, cara. Aquilo era, esse barulho era de gavião? É. Pensei que era de tucano. Gavião pato. Gavião pato. Gavião pato. Uhum. Mas ele tava com o bicho na boca. Acabou de pegar, cara. O bicho tava se mexendo? Não, tava dois pedaços assim. Sei. E o bicho... embora pra lá. O bicho é violento. Aqui você vê umas coisas diferentes, né? Tá no meio do mato. Sim, a gente olhou, viu macaco agora há pouco, né? Mas não deu pra filmar. É, o macaco. Tem bastante? Tem, aqui tem. Nossa, quando ele resolve fazer barulho, cara. Que barulho que ele faz? A gritaria dele, como que é? É bem macaco mesmo. Sabe? Nossa, e daí eles falam que até os antigos, ó. Os antigos falavam que os macacos, esses macacos aí, gritava chuva. Chuva. É, já escutei isso também. Chuva, já escutou, né? E as siriemas. Sol, né? Seria, sei lá. Mas faz sentido, cara. Eu acho que eles sentem, né? Esse macaco não é o bugio que eles falam, não? Então. Você não sabe. Eu,
eu já ouvi falar de bugio aqui, só que pelo que eu tinha ouvido falar... Esse seria um tipo de sagui que tem aqui. É, o bugio eles falam que era maior, né? O bugio é grandão, é. O bugio é grandão, então eu não sei agora. A gente tratava de sagui, né, mas... Eu acho que é bugio. Não sei. É, eu não entendo muito de macaco, não. Eu só encontrei com macaco uma vez na minha vida e eu fiquei com medo dele, sabia? Mas era... Ele é grande, eu acho que era aquele muriqui, que é o maior macaco das Américas. Caramba! Ele é grande e ele ficou assustado comigo, ficou me encarando e ele tava em cima de mim. Nossa! Se ele resolvesse pular, ele ia fazer um estrago. Nossa, Chico, você deve ter ficado passado apuro, hein? É, eu fiquei meio nervoso, porque eu acho que ele tava sozinho, que ele não costuma ficar sozinho. Sim. Eles andam tudo em bando, né? Eles andam em bando, é. Esses aí mesmo. Ali a gente viu um sozinho, mas geralmente você vê aquele monte. E sim, passa lá perto de casa também, às vezes. Fazendo gritaria. Fazendo gritaria, fazendo macacada. Macacada. Fazendo macacada. E ele tem hora pra passar? É o fim do dia, é o começo? Como que é o... É difícil. Pelo que eu percebi, o tempo que eu moro aqui, é uma certa rota que eles fazem. Ah. Ó o gavião lá, ó. Ó, ó, tá. Ele tá com o negócio na boca, ó. É o mesmo. É o mesmo? É o mesmo. Ele parou ali. Ah, não, não parou não. Não sei se eu consegui filmar alguma coisa. Não sei se dá pra pegar, é muito rápido, né, ele passando. Mas você viu? Deu a volta. Eu vi o gavião, a boca dele não vi. Tava com um negocinho vermelho. Acho que pegou algum filhote, algum pintinho, alguma coisa. Mas então, o que eu tava falando do macaco, pelo que eu vi, eles fazem uma trilha aqui. Eles é uma rota das frutas, da comida deles, deve ser, né? É, deve ser. Porque eles cruzam daqui até o corredor turístico. Lá eles passam pela parte mais perto da... Eles passam por onde tem mata, né? Isso. Onde tem árvore. É, tem uma passagem lá. Lá embaixo, perto da baleia, lá daqueles lados lá, eles conseguem passar lá. Você sabe que esse muriqui, um dos hábitos dele é nunca descer pro chão. Sempre em cima da árvore. Sempre em cima da árvore. Eu não sei se... Esse é o outro maior que você tá falando. É o muriqui, é o grandão, é. Quanto, mais ou menos, um metro de tamanho ele tem? Ah, cara, na medida eu não sei, mas ele é grande, grandão. Viu, cara? Ele esse, é bem grande. Esses que tem aqui, mais ou menos assim, né? Não, esses outros são maiores, o muriqui é maior. Mas é bravo? É um bicho agressivo? Sabe? Não, não, não é. Não é, não. Eles falam que o bugio é mais bravinho, né? É, o bugio tem cara de ser mais bravo mesmo. Eles falam que o bugio é bravo. A árvore que caiu também aqui, eu não sei que madeira que é essa, não. Mas... Essa aí que parece... Eu tô achando que... jacarandá? Ou é o bico de pato, pra mim, ou é bico de pato ou é jacarandá. Não sei, um dos dois. E parece o bico de pato, mas o bico de pato não dá um espinho? Dá. Dá um espinho. Dá umas coisas meio espinhetas mesmo. É, um espinho que parece até um bico de pato, né? Eu não sei se você chegou a ver, mas o espinho dele parece um... Só que é pontudo. O espinho no tronco? É. Eu achava que era a folha. Também. Quer dizer, a folha, não, aquele negócio do fruto dele que parecia um bico de pato. Mas se for, quando ela é novinha, ela tem os espinhos. Sim. E você vai ver, é parecido também. É parecido com o bico de pato. Olha lá, olha lá. Olha lá o espinho ali, ó. Olha lá. Naquele galho ali, tá vendo? Tá vendo que tem uns espinhos? Ah, ali ó, esse mesmo. Então, eu esse acho que é bico de pato mesmo. É bico mesmo. De pato. Você acertou. Eu vejo porque tem uns marronzinhos. Esse mesmo, esse galinho aí mesmo. Gente, acho que eu nunca vi um grande assim desse tamanho. Esse é velho, não? Deve esse galho é velho pra você ver. Aqui tem a figueira acho também. Acho que cortaram a figueira aí, né? O rapaz cortou aqui que já tava querendo subir nele, ó. Olha lá pra você ver o jeito que ela faz. Ah, é. Então, ele deu um fim na figueira. É, tirou um talo aí pra ela não dominar, né? E isso aqui? Ortiga. Ortiga, cansanção. Cansanção. Você conhece por esse nome também? Não, conheci por ortiga. Cansanção. Essa aí é a turma. Conheci hoje. Chama de cansanção. Cansanção. Bora? Bora. Vamos nessa. Nós estamos falando, vai dar um vídeo comprido, viu? Vai dar trabalho pro Chico editar depois. Não vai, porque tá tudo vai aproveitar. Vai. Então, vai. É que tem bastante coisa, né, Chico? Aqui a gente vai andando, vai lembrando, né? É. Tem mais uma taiúva aí, ó, também. É uma madeira bem comum aqui. E não deixa de experimentar um dia, viu? Quando ela tem uma... Ah, vou experimentar o frutinho, sim. Ela tem uma época, quando você vai olhar o galinho dela, assim, vai estar cheio de bolinha verde, assim. Uhum. É umas bolas, igual uma amora, só que ela é redonda e doce pra caramba. Doce, doce, doce. Aqui nosso meio de transporte. Aqui eu vim pegar aqui o chifre. Uma vez eu tava andando aqui e aí eu vi, falei, ó, só falta ser uma vaca e não ter chifre, eu tava procurando chifre.
Aí... Ah, tinha moçada. Era aquele boizão, o zebu, ah, né? Ah, sei. Sabe? Que tinha, cada chifre era assim, ó. Dava mais de 50 centímetros. Rendeu, tá, então. Rendeu. Tá até hoje lá o chifre dele. Eles fazem berrante, né? Eles sim. Cortam. Faz aí, ó, pra você ver. Aqui. Então, é... são esse tipo de osso que você acha aí. É, ó. Já é um material natural aqui que você consegue fazer. Ó, aquele lá é interessante, ó. Ah, aquele um lá. Vamos lá ver, mano. Aquele lá é interessante. Dele. Ó a bacia do bicho aqui, ó. Grandinho. Isso aqui deve ser parte da bacia, acho. É. Do traseiro, né? Tá com cara. Coluna, acho. Então, esses de da costela já também... Costela também dá, mas ele é mais fininho. É, às vezes um punhalzinho, né? Um negócio diferente. Esse aqui que é o bom. Esse é o cara, ó. Esse é o... Isso aí é um... Esse é o fêmur. Esse é o fêmur. É. Ó, pra você ver aqui, é que esse é um, era um boi muito grande, né? Então, ó, pra você ver o tamanho. Grosso, né? Aqui, o que que geralmente eu faço? Eu pego um mais fino, mais ajeitado. Ele já tem um formato reto aqui. Eu corto e passo a espiga da faca por dentro dele. Ah, e depois tá. Eu faço o arremate final. Corto a parte, a melhor parte. Aí, ah, é um que nem aqui, ó. Esse aqui é o material final, ó. Uhum. Aqui eu tiro uma tala, tá vendo, ó? Como se fosse uma tala. Desse aí você tiraria mesmo. Isso. Tira uma tala aqui. E no final. Aqui já caiu, já quebrou. Tem 6 anos esse canivete. Mas olha aqui, ó. Fica muito bonito. Bem brilhante também. Esse aí você já vai levar, não? Você já vou tem levar. Muito lá? Vou levar ele, sim. Ah. Nunca é demais, né? É, nunca vai é demais. Vai que faz uma falta lá. Esse é bom. Às vezes você vende, você não acha muito do fêmur, né? Da... Ó, esse aí também. Esse aqui você tá falando? Esse aí também, ó. Que esse, é esse aqui, ele tem uma ligação aqui, ó. Ah. Ele tem uma ligação aqui, ó. Essa ligação aqui você tem que partir ela. É mais frágil, né? É, você tem que partir ela, daí ele fica... Pra usar a parte mais isso. Firme. Aí aqui, ó, que nem eu falei pra você, aqui geralmente dá empunhadura. Quando a vaca é um pouco menor, ela fica perfeito. Fica ideal. Eu vou levar esse aqui. Escuta, você fez um barulho aí com o canivete que ficou bonito. Já... Parece que dá pra fazer um instrumento com isso, cara. Então, né, no osso, você fala? Sim, no osso. É. Mas olha, ele, olha o barulho. Ele tem uma acústica boa. É, interessante. Aqui, ó, um pequeno osso da canela. Ah, esse é bom pra você. Esse também, ó, que beleza. Esse sai um cabo e já tá bem deteriorado, ó, ficou muito no sol. Isso já é ruim? Já é ruim. Aqui isso já não dá mais. Começa a rachar, né? Já não dá mais, ó. É, ele racha. Então você tem a idade certa, o tempo certo pra você pegar ele aqui. Você acredita que isso aí tá quanto, esse que tá deteriorado, tá o quê? Alguns anos aí? É, eu acho que vai dar um ano, não faz muito tempo. Ah, é rápido então. Se ele ficar muito... Esse, você vê, ó, ele é mais forte, mas já trincou também, ó. Também trincou. Mas esses são os primeiros que estragam. Os mais fininhos. Bem poroso, é. Bem poroso. Ah, tá, porque ele não tem tanta densidade. É. E daí, se ele ficar no tempo, ele acaba rapidinho. Mas esse canivete aqui, esse cabo, ele tem 6 anos já, ó. Então, mas daí vai ficar com a gordura do seu corpo. Isso, e tal, protegido e... do tempo, né? Não tem erro. Isso aqui não tem fim, cara. Quanto mais você usa, mais brilha. Sim. O osso, ele tem essa vantagem. O chifre e o osso. Quanto mais passar a mão nele, mais usar, mais ele aumenta o brilho. Né? Aumenta o brilho cada vez mais. Escuta, e o que que você faz? É lixa pra dar esse acabamento? Isso. Eu até deixei um processo quase pronto lá pra vocês verem. Uhum. Que ele... Eu primeiro eu corto, né? Eu venho aqui, eu pego a peça, já ideei a peça. Aí eu vou cortar e depois eu vou na lixadeira, bem grossa, na lixa bem grossa. Eu vou modelando. Aí eu modelei, eu já vou afinando a lixa. Daí na lixadeira eu vou afinando, depois o trabalho final é artesanal, é na mão. Então eu já pego a lixa, por exemplo, da 320 que sai da lixadeira, 400, 600, 1200. Que já foi utilizada. Isso, já tudo na vai mão. Vai com a mão. Tudo na mão. Daí ele fica com esse brilho. Ele pega o brilho? Pega. Sem nada? Sem nenhum produto. Sem nenhum produto. Nenhum produto. O osso e o chifre você não trabalha com produto. Só nos modelos que eu dou de exemplar, para o pessoal ver que o produto ele revigora o brilho. Mas quando você faz a faca, é só o óleo da faca ali, ele já tá fenomenal. Mas eu gosto mais do seu ali, do jeito que tava, é, mas porque tá parece que conta uma história. Isso, ó. Ele é de uso esse aí, dá pra ver, né? É de uso. Se tem o brilho, parece que é de vitrine. É. De museu. É, então, e é verdade. Mas o pessoal gosta muito por conta disso, que ele não vai nenhum produto, né? Às vezes a madeira vai a cera de carnaúba, né, o óleo de linhaça. Sim, a madeira sim, né? É, mas já esses materiais o osso aqui, não precisa. Não.
E o chifre também não. E o legal é que o osso é branco e o chifre é preto. Dá pra fazer uma combinação, né? Que nem eu falei nos cabos coral e tal. E você faz cabo só de chifre também, não? Faz. Faz também. Fiz muito só de chifre, que é, sai muito, porque o pessoal gosta, né? É um diferencial. E o osso também. O osso sai bastante. Até o pessoal que mexe com parte de... Ah, eu já vendi muita faca pra pesqueiro, né? Pra gente que mexe com peixe ou açougue. Os cabos são tudo branco. Eles não podem ter cabo preto lá. Porque tu vai mostrar a sujeira. É. E até a vigilância também exige. Exige que seja branco. Mas ele deixa que seja de osso? Não dá BO. De osso não dá BO. Não dá BO. Madeira... Ou acrílico ou osso. O acrílico ele é branco ou transparente, né? É. Mas o osso é a mesma coisa. Madeira de jeito nenhum. Madeira não pode ser. Uhum. Madeira, eu não sei, por conta da cor, né? Eu acho que é a higiene mesmo. Não, a madeira eu acho que ela absorve, ó. Absorve, é verdade. E daí a higienização fica comprometida. Sim, é verdade. Eu acho que é isso. É. Mas é mesmo. Aí já vamos levar um. Vamos levar um. Levar o osso. Vou pôr ele aqui colher. Pra não atrapalhar nós. Aí, ó. Já vai aqui no cantinho aqui, ó. Água. E lá vamos nós de novo. Bora, bora pro ateliê? Bora, vamos embora agora lá pra oficina. Vamos lá. Aí ó, chegando. Chegando em Roma, em casa. É, ali, é do lado ali, né, seu atelizinho? A oficininha ali é escondidinha ali, mas. Tem, na verdade tem a marcenaria, tem a forge, tem um ranchinho de acabamento lá. Vamos ver. Eu deixei vários processos com ferramenta aqui pra você ver. Opa! É seu irmão? É, meu irmão. Aí as madeiras que eu tirei. Ah, essas madeiras. Tirei na motosserra também, Chico. Até as fitas. Nossa, você tirou, mas você faz com aquele barbantinho. Isso. É. É, tá ligado, né? É, lógico, porque só se o cara não for muito bom pro caramba. Nossa, eu não vim aqui da outra vez. Você não conhecia? Não, eu não vi. Você já tinha isso aqui? Esse aqui foi eu que fiz. Então, mas quando eu vim da outra vez... Já tinha, eu esqueci de mostrar pra você. É. Nossa, que legal. Esse forno aqui, Chico, foi eu que fiz. Muito lindo, cara. É uma forja. Antes eu tinha uma campaninha, né? Aí aqui é uma forja a carvão. Que nem as antigas mesmo. Só que... A carvão? A carvão, ó. Você coloca o carvãozão lá, tudo aqui foi eu que fiz aqui. O sistema inteiro. Mas aí você tem um negócio que dá ar também? Isso, pra... isso aqui, ó. Esse isso aí, é o cara. Isso aí que assopra a brasa. Isso. Antigamente era no fole, né? Era eu no já fole. Cheguei a usar a forja no fole também. Aham. Uhum. Então é muito bacana também. É a mesma coisa. Só que essa aqui, né? Hoje é mais fácil que ter que ficar com a perna ali. Chuc, chuc, chuc. É. Bombeando ali. Cara, mas olha, eu entro aqui e parece que eu tô entrando em outro tempo, cara. Que legal. Não é? Mas eu olha... gosto mesmo de lembrar da Idade Média. Isso é, assim. Idade Média, cara. Isso mesmo. Aí os alicates. Os instrumentos de tortura. Quer dizer, os alicates. É, então, igualzinho. Esse aqui é o que faço também. Esse aqui você não encontra pra comprar. Você que fez eu pra... Que... Cada um tem uma aplicação diferente. Aham. Você vai ver na forja, às vezes precisa pegar um negócio redondo, grande. Tchau. Maior, entendeu? Tá. Às vezes você precisa pegar um negocinho fino ali, estreito. Você chama de alicate isso. Tenaz, né? Tenaz. Tenaz. Esse, o nome desse aqui é tenaz. Tenaz. Ó. Pode ver, ó. Tem um que é que nem um truquei, esse aqui é bom pra arrancar dente, ó. É, parece isso mesmo, parece cara. Parece isso mesmo. Boticão. E daí tem bastante alicate que eu faço. Tem umas ferramentas que eu faço aqui. Isso aqui? Eu isso aqui você que fez também. Isso aqui ele é feito pra amassar o aço dos dois lados ao mesmo tempo. Então você põe a peça quente aqui dentro, ó. E martela ali. Daí ela vai amassar os dois, ela até corta também. Amassar os dois ao mesmo tempo. É tudo aplicação. Se você não tiver, às vezes você não consegue fazer. É, não consegue fazer, né? Essa morsa também fui eu que fiz. Nossa, que morsa legal, cara. Essa é uma morsa de ferreiro. Eu peguei duas molas de caminhão, cortei lá, aproveitei a própria dobradiça dela. Uh-huh. E fiz uma morsa também pra trabalhar aqui. Escuta, isso aqui são os dejetos que você aproveita? Isso, algum dos materiais, um né? Um pouco dos materiais, sim. Isso aqui, ó, mola. Mola. É, facão de fusca. Uau. Ó, o que eu falei pra você. De roçadeira. Faca de roçadeira. Então, tudo que o pessoal joga fora, uh-huh. A gente mola quebrada, mola destemperada, a gente traz pra cá e transforma em faca. O pessoal das mecânicas, isso. Dos desmanches, já sabe tudo que manda. Deixa pra você. Deixa reservado pra mim lá. É. Eu tenho dois lugares já que eu vou ferro velho que eu pego e falo, ó, que vier de mola quebrada. E você compra ele pra ele? Eu pago, em média, R$3 o quilo. Tá bom, né? Tá bom. É. Tá ótimo. Não tá caro, não.
já chegou, tipo, depende do material, varia, né? Mas eu compro mola também inteira, que nem ali, ó, disco de arado, feixe de disco mola. Disco de arado é mais caro, né? Disco de arado é caro. Esse aí o pessoal ainda arruma pra mim, aqui do sítio, que às vezes trinca e tal, eles passam tudo pra mim também, capa de rolamento. Gente, isso aqui aceso deve ser uma lindeza, né, cara? É, cara, coisa bonito. Linda. Se você quiser, não acende também. Eu não sei se eu vou pedir. Cara, você, eu já percebi que é uma pessoa organizada, bicho. Olha só como é que tá o quadro de ferramentas. E falta, eu olho ainda e falo, nossa, eu preciso de uns 10 martelos diferentes. Não, mas o que tem tá organizado, tá, né, cara? Eu gosto de bem facinho pra mexer, tudo bem organizadinho. Aqui eu deixei alguns exemplares pra você ver. Ah, você também deixou na mão. É, ó. Aqui, você vai encabar isso aí agora? Isso, aqui são os processos da forja que eu deixei. Na verdade, você pega a barra sim. Uhum. Né? Isso aqui é uma barra de eixo de amortecedor. Então certo. Já é outro tipo de forja. Esse aqui é uma mola. Você pode ver que ela é recortada e depois ela é modelada. Essas facas ficam mais resistentes, que elas são forjadas mesmo. Então muito martelado, muito compactado. Sim. Esse aqui é uma capa de rolamento. Quando é cortada é inferior. Inferior. Quando por conta você martela. Por conta das partículas. Quando você martela, quando você forja ela, o carbono ele fica mais compactado. Mas você consegue fazer isso no aço também? É, tudo isso aqui é aço. Tudo isso aí é aço. É aço. Esse aqui são vários tipos de aço carbono. Uhum. Esse aqui é um aço. Eu achava que aço quebrava sempre. Depende da têmpera. Você pode fazer. Se eu temperar essa faca aqui na água, se eu resfriar isso aqui na água, fica quebradiço? Eu jogar ele no chão, ele quebra que nem vidro. Ah, tá. É a brutalidade do choque térmico que vai determinar a dureza da trauma térmica que ela vai receber. Isso. Vai deixar ela mais frágil. Tanto que o aço você tempera só no óleo, né? Uhum. Todas as facas são temperadas no óleo. Por causa da temperatura, é isso? O choque térmico é mais lento. Ah. E daí tem todo o diferencial, né? Que é, a têmpera é a alma mesmo da faca aqui, então... É, quando é feito artesanal assim, a têmpera manda. O pessoal vem pedir faca pra mim por conta da têmpera mesmo, né? Que às vezes tem umas que chegam até a cortar prego e não perde o fio. Cortar prego. Tem facas que você martela, assim, porca, ruela, você... Cara, você tá me falando uma novidade, eu não sabia disso. Você não sabia disso? Não. Pô, cara, tem muita coisa. E esse aqui, esse aço aqui, é o que chega bem próximo disso. Isso aqui era uma capa de rolamento, ó. Uhum. Esse é o aço bruto. Depois que ele tá assim, eu vou endireitar ele... fazer isso aqui, ó, vou fazer uma chapa dele. Sei. Aí aqui eu já vou modelar a ponta e o cabo chegando nisso aqui, que aqui é a espiga que eu falei pra você. Sei, que vai entrar no cabo. E a lâmina já modelada, essa é uma lâmina que já foi modelada na forja juntamente com essa, então são duas lâminas simples aí, saem, mas saem bastante. Depois daqui, depois de tudo isso aqui, ela vai lá pra oficina e vai ter o debaste, vai ser polida, lixada. É o acabamento. Isso, é o acabamento. Aí volta pra cá de novo, dá tempo, volta pra lá lixar de novo, volta pra cá revenir, caramba, volta pra lá lixar. São quatro vezes o processo. Tempo, revenimento e... recozimento, tempo e revenimento, né? Escuta, mas tudo isso que você tá me falando é muito meticuloso. E como que você aprendeu isso aí, cara? Cara, na época que eu comecei pegando... O YouTube até não era tão forte assim, né? Eu comecei com 11 anos a fazer isso aqui. Bom, então faz 11 anos, né? Faz 11 anos. É. Então, naquela época eu ficava dando com a cara no muro, cara. Pegava ferro, tentava temperar e não ia. Martelando até que, através de amigos, um pouco do YouTube também... Eu consegui, mas lá você não acha, no YouTube também você não acha sobre têmpera. Hoje não. Você vai achar um pouquinho, mas é bem difícil você pegar o jeito ali. Tem o ponto do aquecimento, tem o ponto do óleo, tem tudo isso aí. Então, o ponto é temperatura? Temperatura. E viscosidade também não? Na verdade, viscosidade não manda muito. É mais temperatura. É mais temperatura. Se o óleo estiver gelado e a faca estiver muito quente... Vai dar quase igual da água daí. Vai dar quase igual da água, vai quebrar. E mesmo tendo tudo certinho, tem o risco de quebrar e você perder tudo. Depois de polida, quase pronta a faca. Que depende da natureza do material que você, sim, inicial, né? Sim, e do clima também. Às vezes, quando o clima tá frio, que nem eu falei, o óleo gela. Entendi. Dá interferência. E daí tem, né, a gente vai errando, vai martelando, de persistência, consegui chegar muita numa... Muita tentativa e erro, então. Sim, muito. E daí eu consegui chegar na têmpera ideal, que o pessoal gostou da minha têmpera, né? O pessoal vem atrás de mim por conta da qualidade do fio das minhas facas. E a beleza também, que eu prezo muito. Então, aqui são os modelos mais brutos, né? Que tem um machado aqui também. Esses machados sou eu que faço. Esse machadinho, né, cara? Esse é um... Eles chamam de tomahawk, né? Que é o machado de arremesso. Eu fiz os desenhos aqui na lâmina, né, no dorso. E isso aqui, ele é assim, ó.
Ele é assim. E na forja, ele... Ó. Ah, ele você é... une. Isso. Mas isso aqui é na forja que acontece. Na martelada e no bórax. É um produto tetraborato de sódio que você joga. Ele vai fazer o aço... fusão? Isso. Ele vai fazer o aço derreter. Aí ali na martelada e o aço derretendo, você consegue unir isso aqui. E ele fica desse jeito, ó. Caramba. Aqui não tem solda, não tem nada de elétrico aqui. Isso aqui é tudo feito... Na forja. Na forja. E daí ele fica desse jeito. E tem um pronto ali que vocês vão ver também. Tá show de bola. Aí aqui o material que nós estávamos vendo lá. Lembra do osso? O osso. Ó, o osso ele vem assim, ó. Ó. Tá vendo? Esse é o bruto que você já desbastou alguma coisa. Só deu um corte pra você ver o interior dele. Ah, só o corte você fez? Isso. Aqui, ó, esse é um pedaço já lixado ali, ó. Que vem com o tratamento de lixa, recebe uma lixa aqui, vai ficar mais ou menos assim, ó. Depois ele vem na lixa fina e no acabamento mesmo. Uhum. Ele começa a ganhar aquela cor, aquele brilho. Isso, daí ele vai ficar daquele jeito. Ele fica mais amarelado mesmo? Fica. Ou é o... É. O uso. Com uso. Com uso. Então deve ser a gordura da nossa mão, né? E o sol também, se você pode ver, se você deixar ele um pouco, que ele fique um pouco no sol, às vezes a ferramenta, ela dá uma escurecidinha também. Uhum. E esse aqui é o chifre. O chifre ele fica assim. Isso, que bonito, cara. Com o calor, ó. Tá vendo? Ah, é com calor. Você fala, como que isso aqui fica assim? Né? Isso aqui eu aprendi de uma. Eu vi no YouTube uma cutelaria da Espanha. Uhum. Que antes eu fazia frio. Eu modelava mesmo do jeito que tá aqui e tentava tirar uma parte boa. Aí você deu esse. Porque com dá calor. Uma cor, né? Dá. É mais pra dar o efeito. Isso, e é uma cura também pro chifre. Isso aqui é. Uhum. O ideal é você dar calor. E daí eu venho com essa prensa, esquento ele, ponho na prensa ali. Essa prensa aqui? Isso. Essa prensa aqui é onde eu aperto ele ali, ah, ó. Ah, por isso que ele tá retinho daquele jeito, isso. Plano. É uma prensa gráfica, né? Essa aqui. Sim, que eu arrumei no ferro velho também. Isso aí já remeteu a Gutenberg também. Aí, ó. É, então. E ele fica reto, cara. Ele fica que nem uma borracha quando você esquenta ele. O chifre, você faz assim, ele... Isso aqui parece um plástico. Isso. É. Como se fosse um plástico. É meio um couro plástico, né? Meio madeira, meio couro, meio plástico. E o legal é que ele tem uma certa digital, ele tem as fibras ali que acaba sendo uma característica única dele. É, fica bonito pra você aproveitar, né? Sim, sim. Dá efeito. É, cada chifre vai sair de um jeito, cara. Tem os chifres que saem mais claro, mais escuro. Depende da formação mesmo dele ali, né? Uhum. Isso é uma exclusividade. Depois daqui, daí vai tudo lá pra outra oficina, onde vai ser o debaste, a lixa, a parte... Mais difícil aí também. Você vai levar nós lá também? Vamos lá pra vocês verem? Mas peraí, tem mais coisa aqui. Tem muita coisa. Esse aqui tem muita coisa. Esse carvão aqui é de eucalipto comum ou não? Esse é o carvão vegetal comum. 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 Aqui o quebrador que eu fiz aí pra quebrar, né? Pra não ter muito trabalho. Como quebrador? Você quebra quando vem aqueles troncos? Isso, na verdade eu pego ou compro o carvão daquele jeito ali, ó. Desse jeito aqui, ó. Esse ainda tá um pedaço pequeno. Tá. Mas daí aqui, ó. Ah, porque você tem que ser, pra homogeneizar a temperatura, tem que ser pedaço menor. Pedaço pequeno. Senão, se você jogar pedaço inteiro, ele não fica legal. É. Aí você vai aqui, ó. Ó. Vai quebrando. Ó. Tem um que quebra ele, daí ele cai tudo pra lá. Já cai aqui direto pro uso ali. Isso aqui você que inventou também. É, eu fiz faz uns 3 dias aqui. Ah, é? É. Foi agora. Foi agora. Um amigo meu veio e trouxe material pra mim. Porque senão você ia quebrar no martelo? É, antes eu quebrava, eu tinha até uma outra pecinha que eu quebrava no toco. Aí ia batendo. Ia batendo. Ih, mas dava um trabalho. Sim. Agora vai sair rapidinho. Mas por questão de tempo mesmo. Cara, é muito bonito esse espaço, viu, cara? Escuta, é engraçado, né, perguntar isso pra uma pessoa nova igual você, né? Porque eu sempre pergunto pros velhos, né? Falando, não tem nenhuma criançada mais jovem querendo aprender, não? Então, tem um amigo meu que é, ele tem uns 13 anos, mais ou menos, ele vem aqui só pra aprender a trabalhar comigo, é o Eduardo. Que legal. Ele tem 13 anos? É, hoje ele já tem 15, né? Tá. Hoje ele já tem 15, mas ele vem aqui pra aprender, ele gosta também, inclusive ele mexe com couro, né? Trabalha com couro, bainha. Ele é da roça, não? É, até essa trancinha que foi ele que fez pra mim, ó. É um presente que ele fez pra mim pro canivete. Que bem legal. Feitinho de couro cru. Então ele mexe com tudo isso aí, é coisa de arreio, sabe? Aí ele vem aqui... Ele quer saber da forja agora. Isso, ele adora isso aí também. Que nem eu, assim, gosta muito de ferramenta, dessas coisas, e veio aqui aprender e eu passo tudo. Eu ensino que eu vejo que a pessoa tem predisposição e gosto. Sim, a pessoa tem eu que querer. Eu encho e eu levo informação aí, vai com ela depois. Então se é aberto para pessoas, cara, que queiram aprender, né? Pra caramba, quiser aprender, pode vir aqui, eu passo a técnica inteira. Comigo não tem essa, não. Que bom, viu, cara? Eu acho que é muito feliz de encontrar um jovem com essa aí.
mentalidade. Eu gosto, cara. Porque eu também, né, que vem de graça pra gente, a gente passa de graça com prazer, né, conhecimento. Podia acabar o vídeo aqui já. Mas você vai mostrar a etapa do acabamento. Vamos lá. Que tem coisa ainda pra você ver, Chico. Chega aqui, você vai gostar de ver agora. Aqui já é aonde o meu tio avô, lembra do Arlindinho? Que eu falei sim, aqui? Sim. Aqui, meu tio avô... Que você ficava aqui com ele. Isso, ele era dono aqui da oficina. O chão tá meio remendado, mas tá desde aquela época. Eu tenho que tomar cuidado, eu boto meu pé, então. Aqui já tá meio seguro. Ah, você já deixou tudo aqui, mostruário, olha que lindo. Algumas ferramentas que eu fiz, que eu faço. Lembra da taiúva que eu falei pra você? Lembro. Aí, ó. Gente, olha que lindo. Cara, que machado mais maravilhoso. Esse aqui é um cabo de taiúva. É uma madeira que eu falar pra você. E é bonito, cara. Bonito. Sabe o que é? Fale. O que é bacana dela? Cuidado aí, hein? Sabe o que é bacana dela? Não perde no mato, cara. Você tá trabalhando... Porque é claro. Você tá trabalhando nos meios das folhas, você acha ele com facilidade. E é uma madeira muito resistente. O guatambô também você não perde. Porque é clarinho também. Clarinho também. Tudo que é bem claro é bom, né? Pra cabo. Gente, esse machado é de uso seu? Esse machado é de uso. É um machado... Você não tem pra vender igual esse aí? Eu tenho esse disponível aqui, ó. Esse tá disponível. Não, mas eu não quero ele. Eu quero esse. Você quer esse aqui? Eu quero o que você usa. Mas eu faço. Eu não tenho disponível. É. Mas eu faço também desse modelo, que é o 3 quartos, acho, esse aqui. Esse é um tamanho bom. Para lenhador é o ideal. Esse aqui, eles chamam de desgalhador, né? Desgalhador, isso. Esse já é o que eu que faço, ó, a marca aqui da... Você tem uma marca? Isso, a marca da... Eu fiz a pulsão que não... faz a marca também. Sei. Eu vou mostrar para você ele também. Mas o que tem na... Cooperativa Cole, 6C. 6C. Bom, mas 6C já tem esse nome aí, cara. Então tinha que mudar... Daquela de... loja, né? 6C, 6C elétrica, né? 6C. Não, acho que não é elétrica, não. É de roupa, não é? 6C? É, ah, C&A. Aqui tem 6C mesmo, viu? C&A. Não, mas você falou tem 6C. Tem 6C também? Elétrica. Então, daí eu fiz essa marca aqui, eu fiz a pulsão... Pra fazer ela. Pra fazer. De primeiro ela era assim, ó. Tá vendo? Gente, e o que é essa ferramentinha aí, cara? Isso aqui é uma ferramenta que eu fiz também, que é uma ferramenta... Essa aqui, vamos dizer assim, é a avó da plaina, né? Ah, antes de ter a plaina, sei. Que é esse modelo aqui, tá. Que eu que fiz também, esse aqui, você né? Você tem mais controle, né? Esse aqui é um modelo de madeira que eu fiz, mas tem as outras ali também, que são as de metal. Esse aqui, pra você fazer um cabo, uma coisa, ela é bem melhor que essa. Que é, ela porque pega... essa é mais grosseira, né? Isso, e ela pega em qualquer região da madeira. Ah, aquela verdade. Ali ela já tem uma limitação. Sim. Essa aqui você consegue endireitar um cabo de inchado, uma madeira que esteja torta sim. com facilidade. E você usa isso ainda? Uso. Eu fiz pra uso, na verdade, essa. É pra uso. Essa é pra uso. Essa aqui eu gente, uso muito. Isso aqui tem cara de ser antigo. Muito parece antigo, né? Parece antigo? Cara, eu acho que você é antigo. Então. Eu acho que você é uma alma velha. Você não é o primeiro que fala isso pra mim, não. Não, mas é agora que me ocorreu falar, mas é lógico que é. É, tem muita gente. Você já vem meio pronto, filho. Aí eu gosto, cara, da autossuficiência, sabe? Conseguir fazer a maior parte do... Aí o martelo de taiúva, pronto. Bonito, né? Cabo de jacarandá. Uhum. Esse jacarandá que dá aqui na região nossa, isso. né? Esse é o óleo vermelho que eu falei pra esse você. Esse é o óleo vermelho. Esse cabo também, eu faço esse modelo, vendo muito. O pessoal gosta desses cabos aqui. Esse é um cabo que... Lembra a ferramenta que eu falei pra taiúva? Essa aqui é a chave pra você fazer. Você não vai Ah, pra lidar com a taiúva tem que ser uma grosa, né? Essa aqui de ferrar cavalo, que é uma grosa boa ainda. Não é nem pra essa aplicação. Tem as goivas aí, os formão também que eu faço. As goivas você faz também? Não? Faço. Tudo eu que faço mas aqui. Mas tem pra vender, não tem? Só tem. Que não é com a mesma qualidade de aço. É, então, isso aqui é até difícil de se achar, viu? Pequenininha assim, ó. Meia cana, triangular. É, eu já vi dessas daí pra fazer gravura em xilogravura. Isso. É. Essa aqui eu vendi 2, 3 conjuntos. Eu vendi pra pouco, artista. Mas pra isso aí, uma amiga que fazia a placa. Uhum. E daí esses aqui são os maiores, né? Esse aqui são os formão. Tem o formão do meu tio avô aqui. Esse aqui era do meu tio avô. Um formão luminar meia cana. Depois tá bem usado, já pus um cabo de taiúva nele também. Cara, por que tá brilhante assim? Ah, você coloca óleo pra conservar. Olha o cara. Esse aqui foi eu que fiz, ó. Inteiro. Então tem bastante coisa aqui. Cara, você é um puta autossuficiente, bicho. Que legal, olha só. Eu gosto muito disso aí, cara. Falar a verdade pra você, é a minha praia. E essa plaina também, pra fazer estampa, ó. Essa é uma plaina que eu desenvolvi. Isso aqui você não acha pra vender em lugar nenhum. Isso aqui é uma plaina de fazer cimalha. Eu não sei o que é isso. Essa é a lâmina dela, ó.
A cimalha é aquelas que vai no guarda-roupa, é o detalhe. Ah, sei. Essa é a lâmina, ela vai fazer esse desenho na madeira. Vai fazer esse desenho, tá? Isso. Vai dar o relevo ao contrário disso aí, isso, né, a madeira. Exatamente, tá. É uma mola de Kombi que eu fiz a lâmina. Aquele relevo chama cimalha? Cimalha. Eles chamam de cimalha na marcenaria, né? Ah. Mas cimalha nos armários, assim, uh-huh. Como se fosse uma guarnição. Uma guarnição, isso. E como era um modelo muito antigo, eu tive que fazer isso aqui para eu poder fazer o serviço. Aí eu acabei fazendo a plane aí. Ah, você tinha um serviço tipo restauro? Isso, um restauro, aí... inclusive do Luiz, do vizinho primo, que era um armário muito antigo. Aí não achava naquele modelo esse mar. Eu falei, vou fazer. Gente, mas aí o nego vai ver esse vídeo, vai querer que você restaure imóvel, cara. Aí, ó. Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Opa! Nossa, restaura também. Caramba. Daí eu fiz esse sistema aqui e deu super certo, cara. Eu guardei ela porque é um modelinho que eu gosto muito. Aí tem, nossa, cara, tem bastante coisa que eu faço. As madeiras aí, ó, que nem a gente vem da Taiúva já refinada aqui. Quando você pega ela... Essa aqui é ela mais bruta, né? Isso, você olha ela no pasto, ela tá dessa cor aqui, ó. Você não dá nada. Mas também isso aqui é a parte externa, né? Isso, só a casca. Só depois a casca. Que você vê o interior dela, você vê. Aí já um pouco refinado, ó. Mais refinado no corte. E ela fica escura porque queima. Isso, isso aqui não é a cor natural dela, não. Porque queima, né? Isso, e você pode, se você pôr máquinas elétricas nela, ela vai queimar. Mais por isso que eu falo da agrosa. Ah, pra não tá. queimar e ela ficar amarelinha daquele jeito, bonitinha ali. Então tem todas as manhas aí, os macetes que a gente vai batendo a cara e vai desenvolvendo, né? Essas uma aqui, o que é? Cedro? Esse é cedro, você montou em cima. Esse é o cedro vermelho. Cedro vermelho. Essa madeira, que também era uma madeira muito antiga aqui que eu cortei, já uma árvore que já tinha caído, e é uma madeira boa para instrumento, né? Móvel, sim. Instrumento. Esse é o vermelho, né? Mas eles denominam um cedro rosa, né? Escuta, e cajarana, você conhece? Cajarana eu já ouvi falar, mas nunca trabalhei. É parente do cedro mesmo. Ela parece o cedro, tem gente que até confunde. Tem bastante aqui pra região, não tem? Ou não? Então, a minha região lá, que é mais Mata Atlântica, tem. Tem, cajarana. Aqui é mais seco, né? É mais seco. É. Eu não sei se pra Minas ali eu já ouvi falar que tinha... Ela dá em lugar mais úmido mesmo, é. Né, então, mas se você for ver essas madeiras aí, você encontra muito, né? Galhos, às vezes pelo mato, assim, se acaba... Ah, encontra caído também, sim, né? Esse cedro mesmo era uma árvore que, nossa, fazia muito tempo que tava caído lá. Inclusive ali, ó, se eu for olhar aqui no torninho, ó, eu tô fazendo um cabo de cedro pra outra plana manual ali que eu tenho. Ah, essa você vai fazer outra plana. Isso, eu tô já com a outra peça ali, eu vou mostrar o revenimento nela pra você também. Aí, esse é um cabo que eu tô fazendo, ó. Isso aqui eu pego de torneira velha. Isso aqui é um pedaço de torneira, ó. Vou até pegar um pedacinho pra você ver, ó. Como assim? Ó. Isso aqui é bronze, é latão, né? Isso aqui era uma torneira, eu corto o anel, ela tem um níquel em cima, então você não vê que o material é amarelo, né? Ah. Aí depois que você lixa ele, ó, como que ele fica ali. Ah, ele fica com esse brilho. Isso, e todas as peças que eu faço, tudo isso aqui, ó, torneira. Tudo é torneira. Tudo torneira, velho. Olha que dica interessante, cara. Muito legal, porque o pessoal joga fora, né? Ela às vezes vende pro ferro velho, tem uma utilidade bacana. E essa serragem aqui, você usa pra alguma coisa ou não? Cara, minha mãe às vezes pega um pouco pra jogar na horta, no galinheiro. Eu faço vaso. Eu vi o vaso que você fez, ficou show. Você faz vaso? Como, Silvia? É, o vaso que eu serragem. O vaso que ela faz. Mas você faz com o quê? Que material que você usa? Eu faço um mingauzinho de maisena com água, bem durinho. Daí mistura a serragem. Daí eu faço qualquer tigelinha, você pega, põe um molde, passa, põe um plástico. Mas tem que botar o plástico pra água não vazar? Não, isso? Eu ponho o plástico pra não grudar na tigela. Eu passo o plástico entendi. Faço o molde e deixo secar. Olha que beleza. Tem um ali, a Ana vai mostrar. Você pode botar planta viva e jogar água nisso? Pode. Pode? Não desfaz? Não, só que eu não fiz o buraquinho, né? Eu fiz tipo uma... Tem que fazer o buraco, né? Mas ficou bonito. A serragem eu acho que eu arrumei também daqui pra você, né? Eu não sei se foi daqui ou não. Acho que não. O Dardo pegou lá no senhorzinho, lá pegou um pouco lá pra mim. Eu achei que minha mãe tinha pego também. Mas dá pra você ver, né? Tudo aqui, do pé à cabeça, você aproveita, né? Então, eu perguntei da serragem, porque às vezes você precisa tampar um buraco, alguma coisa, e você... Sim, eu uso. Isso eu uso também. Uso. É você misturar. Só que aí é o mais fino, né? É mais fino que isso, é. Você mistura ele com cola tenaz mesmo, PVA, e faz a aplicação ali, fica show. É quase um... Lixa é boa. Fica tinino, que nem eles falam. Aí depois, cara, que, né,
Depois você sabe que eu tampei o taco da minha casa inteirinha assim, né? Ah, é? Porque quando eu mudei lá, as frestas. Olha que legal. Tava os vão assim, né? Daí casa de pulga. Parava muito, parava muita pulga, sujeira. Né? Daí eu fiz essa aí com cola tenaz, peguei a bem fininha, né? Bem fininha. E fui passando, fui passando. É, o que sai da... Tem um pozinho que sai da lixadeira, né? Da rota orbital, que ele é bem fininho. É. Ele dá certinho pra fazer. Tá. Fica uma massa. Uma massa F12, igual uma massa mesmo. Eu tô vendo umas coisas diferentes ali, cara. Pode falar ou é esotérico? É esotérico, mas pode falar sim, não tem problema nenhum. Aquilo ali é... Aquele voeô ali é o que tá na porta da pirâmide, né? Que é a meta, segundo os egípcios antigos, a meta universal, que é verdade, justiça, liberdade e paz, né? Então eu coloquei ali só pra lembrar, meu pai também já deixou ali respeito, gratidão. É, seu pai gosta. É bom, né? A gente gosta bem desse lado aí. Mas e a estrela de Davi também. E tem os negócios escritos em inglês, né? Eu sou o que eu sou e eu existo. É do Círculo Carmesim, isso aí. A gente segue. Não conheço. Não conhece? O que é? É ligado ao... É do... Rosa Cruz? É, ele não é ligado à Rosa Cruz, mas é como se fosse o Rosa Cruz. É. Só que ele vem de São Germano, né? Sei. Então ele já é uma outra linhagem aí. É o Círculo Carmesim. Tem muita coisa, muito conhecimento legal lá também. E você segue? Tem rituais, alguma coisa? Não, não, na verdade eu não me mais prendo. É filosofia. É a filosofia, isso. Tá. Filosofia, o conhecimento que me atrai bastante. Uhum. Mas eu gosto sim desse lado esotérico. A gente fuça um pouco, né? Legal. Aí tem também a outra oficininha ali também. Igual, que tem umas coisas lá, viu? Mostrou as facas, né, bicho? Tá, é lá que tá, né? Tá lá. Ah. Tá lá. Na onde tudo começou, Chico. Vem aqui ver pra você. Gente, ver. Não acaba mais. Aonde eu comecei mesmo, que foi feito um ranchinho pro meu pai. Aí eu passei luz, puxei o fio ali, passei um 330 aqui, 220. Aqui é onde tudo começou. Aqui é onde tudo começou. Não é onde a sua mãe deu a luz você, mas esse trabalho. Aonde tudo começou. Aqui, ó. Aqui tem a maquinária. Aqui é uma oficininha pequenininha, mas também dá fazer tudo sem erro. Eu deixei os modelos aqui separados, que o que acontece? Que é onde eu lixo nessa máquina, né? Essa máquina aqui é uma lixadeira, eu mandei fazer essa lixadeira aqui, é uma lixadeira de cinta, essa máquina já é bem conhecida na cutelaria. Sem ela, fica bem mais difícil. Mais difícil, né? Antes eu fazia naquele gabarito que tá lá em cima, que é um... É, não dá pra ver por causa da luz ali. É um guia, depois eu tiro ele dali pra você ver. É um guia da lima, então eu fazia tudo na mão, limando, tudo na mão. E ia, tinha faca que levava um mês pra fazer, né? Então... Com isso aí economizou aqui umas 10? Nossa, mais, cara, né? Isso aqui foi uma libertação pra mim. Foi. E daí, né, possibilitou também eu fazer várias outras coisas. Modelos, aqui, né? Vários outros. Inclusive, aqui, que nem eu falei pra você, esse é o modelo que já sai da forja lá, depois ele vem pro tratamento aqui. Esse é o modelo rústico. Ele não tem acabamento aqui em cima. Na verdade, o acabamento dele é bem rústico, né? E aqui é martelado. Eu deixo uma estampa martelada e dou um polimento no fio. Entendeu? Então, é uma faca feita de disco de arado. Um aço fenomenal. Um aço bem duro. Canta bem, ó. E por que tem esse aqui? Essas esse, coisas? Eles chamam de cabo tático, né? O cabo tático, ele é pra aderir melhor na mão. E aqui é pra você poder rodar a faca, entendeu? Ah. Então você poder... Tem gente que gosta de fazer isso aqui, né? Manobra. Ah, mas não tem uma utilidade prática? Não. Eu prefiro, né, em questão de utilidade, eu prefiro um modelo que tem guarda, que nem esse aqui, ó. Esse é um cabo de taiúva também. Ah, que você não pega na lâmina de jeito nenhum, né? Isso. Então ele tem a guarda aqui, que é justamente o nome dela, proteger, já fala. Né? É guarda. Ela tá embalada aqui, que como, né... Você viu ali as ferramentas guardadas com óleo e tudo? É aço carbono. Então o aço carbono, ele oxida. Ah, é? É. Então se você usou, eu sempre falo para os meus clientes, você usou, mexeu com a faca, você passa um olhinho ali antes de guardar. Óleo de soja mesmo? Pode ser óleo de cozinha, pode ser óleo Singer, para não perder o brilho, que daí você vai ter uma faca brilhante por bastante tempo. Aí aqui, ó. Tem que ter uma serrinha do outro lado. Tá vendo? Você está dando para pegar direitinho tá aí? Tá dando, tá sim. Ó, tem um mosaico no dorso. Eu faço um mosaico também. Peraí, isso aqui é um mosaico? Isso, eles chamam de mosaico. Nossa, que interessante, cara. E aqui ela tem um falso fio no dorso, uhum. Que é um falso fio só pra afinar, a perfuração, estocado. E
aqui ela tem um outro fio, que é pra cortar, às vezes, uma lona, um couro, alguma coisa, você engancha essa parte aqui, dessa maneira, e corta, né? Também o fio bem afiadinha, chega a rapar pelo. E aqui dentro dela, que nem eu falei pra você, o modelo de espiga, é isso aqui, ó. Ó, deixei já meio abertinho pra você. Ela vai sair? Vai, pra você... Vai sair do cabo? Vai, pra você ver aqui, ó. Como que é, né, o negócio? Ela tá bem travadinha aqui, ó. Ó. Isso aqui é o pomo. Isso aqui é o que vai pro final e depois eu rebito ali, eu martelo essa barra, ela encabeça e não sai mais. Aí aqui, ó, o cabo. Que legal, cara. Esse é o cabo de taiúba que eu fiz. Você coloca alguma cola aí dentro ou não? Vai uma, aqui eu passo, por questão extra de resistência, eu passo a araldite, né? Que é aquela cola que de luz mistura, epóxi, né? Que se chama. E aí eu, primeiramente, eu ponho a guarda, que também é o modelo na mão, faço o caminho ali. Nossa, olha ela nua, como é diferente, né, cara? Diferente, não. É, ela fica bem... É, então, você olha assim e fala, nossa... Não dá não, nada, não né? Não dá nada. Depois você vai ideando, conforme... Às vezes você vai colocando o cabo, muda alguma coisinha, fica mais bonito, vai adaptando aí, ó. Daí aqui a madeira, você pode ver que ela entra bem justinha, ó. Bem justinha, e depois o final, que é o pomo, né? Que vai vir aqui, ó. Acho que é aqui mesmo. Tem um ladinho certo aqui, ó. Tem depois de lado, o, né? É, depois o pomo. Entendeu? Aí eu martelo isso aqui e encabeço aqui a ponta da barra, que é a espiga, né? Eles chamam de espiga. Isso aqui fica travado que não sai de nenhum, só lixando mesmo pra... Isso é um modelo Bowie, né? Sai bastante, ó. Isso é taiuveira? Taiuva. Aí, ó. Deixa eu dar uma paradinha só. Beleza. Aí aqui também, né? Eu deixei uns canivetes pra você ver também, tá? Vou colocar aqui, ó. Lembra que eu falei pra você da pulsão? Ó. Ah, esse aí é pra dar o seu, sua logozinha, né? Sua marca. Eu fiz esse, que é um parafuso de moto. Ah, esse com parafuso. Aí, desse, eu fiz esse. Ah, é o Czinho, né? Isso. Ah, tá. Isso aqui foi, me deu um trabalho do caramba pra fazer. Mas, ó, o aço também é um aço com muito carbono, por isso que ele canta, né? Canta. Você vê que os antigos, eles conheciam ferramenta pelo som do aço, som. Machado, tudo. Aqui, ó, tem os modelos de exemplares aqui do chifre, do osso e os modelos de canivete que eu faço, de mola. Esse aqui é algum só, que saiu muita coisa. Então, a lâmina bruta, é uma lâmina recortada, depois ela vem pro polimento, depois ela vai receber o fio, né, que vai ser esse debaço aqui. Como que você dá esse fio? É numa esmeril? Antes eu fazia na lima, na mão, tudo manual. Hoje eu mandei fazer, graças a essa máquina aqui. Ah, na lixadeira dá? Isso, eu fiz um gabarito pra pôr a lâmina e eu ponho ali na lixadeira, ela sai. Na lixadeira você controla melhor do que no esmeril, né? Isso, o esmeril não tem como você fazer esse fio aqui, ó, sem você mexer, virar, né? Tudo, mexer pra cima e pra baixo, é. E tem outras máquinas, né? Mas a melhor, a ideal, é essa aqui. Daí também, ó, essa caixinha fui eu que fiz, tá? É marchetaria. É cedro e pinos, né? Isso aqui, picanela. E aqui tem os dois modelinhos que eu deixei embalado também, ó. Isso aí é o jeito que vai chegar na mão do cliente. Isso. Aí eu mando com papel filme pra não oxidar. E com óleo, ó. Esse é um canivete com cabo de osso. Também, ó. O osso lá como a gente pega. Uhum. Depois ele vem ficar assim. Ele tem... Peraí, no centro é madeira? Não. É o chifre? É tudo osso aqui, ó. Não, mas esse escuro? Não, esse isso, aqui? Isso aqui. Ah, não, é porque eu tava vendo do... Ah, da câmera. Não dava pra perceber, ele é vazado. Ele é vazado, é onde ele vai cair e vai fechar aqui, ó. Sim, é onde ele entra. Isso aqui, o que é o diferencial do pessoal pede muito no meu canivete? Nunca quebra a mola, você pode ficar sossegado. Garanto, fala, ó, pode levar embora que não troca a mola. Eu já troquei mais de 100 canivetes Bianchi, Simo... Por que não quebra a mola? Porque a mola é de aço carbono também. E a mola dos canivetes de linha de produção é aço inox. Então o inox, ele não chega na têmpera do carbono. Sei. Ele acaba quebrando, criando fissura. O carbono... Ele mais maleável, de repente. Até o fim da vida, esse canivete vai estar com a mola do mesmo jeito. Estralando assim, bem travadinho. Não vai amolar a pessoa de ter que trocar a mola. Não vai trocar a mola. Isso acontece muito com os outros canivetes. Aí tem mais um aqui, que é o com chifre. Né? Eu deixei um esse de é osso. Com chifre. Esse é o com chifre.
Ele é diferente. Vou deixar esse aqui pro canto. Cor preta, né? Isso, ele já fica pra quem tem um outro gosto. Eu nunca vi preto de chifre assim, já vi de madeira. Esse aqui eu fiz meu amigo Enzo. Então, tem o E dele ali, ó, que eu fiz também. E ali dentro é, é osso. Uhum. Eu peguei osso. Um outro osso contra a cor, outro tratamento. É um osso mais escuro. Só que esse aqui ele tem a guarda de bronze, que eu faço. E o cabo é chifre, ó, pra você ver. O chifre ele fica também. É aí que nem eu falei pra você do coral lá, lembra? Lembro. Osso e chifre, vai ficar preto. Mas não tem, né? Você não tem um aí, né? Não, infelizmente. Pronto, não. Mas no seu Instagram tem? Tem, tem bastante coisa lá. Tem uns punhais e tem um, inclusive, que é o coral mesmo. Que é o preto, branco e vermelho, né? Que daí tá, porque é igual a cobra, né? Isso, só que o vermelho eu faço... É do quê? É micarta. Micarta é um material que eu faço com tecido. É tecido e resina de poliéster. Então ele vai dar, eu já fiz, inclusive lá na página você vai ver uma micarta roxa com azul com laranja. Você bota o corante que você quiser. Isso, é o tecido. É o tecido, na verdade é a cor do tecido, você põe e mistura com a resina, ela vai virar uma pedra ali, ela vai ficar. E ele vai ter o sentido do tecido, então fica bem legal isso aí, entendi. Também. Daí é a micarta, né, que eles chamam. Aí pra fazer um coral, no caso, é a micarta vermelha. Vermelha. Vermelho. Fica show de bola também. Esses são alguns modelos aí, Chico, que tem aí da cutelaria. Uhum. E, né, direto tá saindo bastante coisa aí, mas... Tem novidade sempre. Sim. Você gosta de inventar, né? Eu gosto de bolar um sistema diferente aí, que não gosto muito de repetição, não. Sim. Às vezes o cliente pede um meio parecido, que eu falei pra você, sai um pouquinho diferente, mas dá exclusividade pra peça, né? Ô Igor, eu não vou falar de valores, porque as pessoas vão ver esse vídeo ao longo dos anos, né? Sim. Mas os valores estão no Instagram ou não? Não, não. Geralmente no chat eu combino com a pessoa. Você combina. É, porque eu recebo muita adaptação nos pedidos. É, e já não dá pra... Aí eu já tenho que fazer um orçamento diferente, mas tem uma tabela assim, se você entrar em contato comigo eu te passo tudo. Você dá um genérico. Isso. E daí... Aí eu dou a opção da pessoa customizar também. Tá legal. Tem bastante coisa. Inclusive tem a outra peça aí, ó. Da outra plana que eu esqueci de mostrar pra você. Ah. Aqui você tá vendo que ela tá azulada? Aham. Uhum. Você consegue ver que ela tá azulada? É a parte do processo aí? Isso. Esse chama revenimento. É, esse procedimento aqui, ele é feito pra normalizar a têmpera. A têmpera, como eu disse pra você, é o aquecimento e o choque térmico. Então, quando a têmpera fica muito dura em um ponto... E pelo choque térmico, pelo calor, né, que você deu, esquentou mais aqui a peça e aqui ficou mais frio, você vem com o revenimento para igualar tudo isso. E ele é feito no fogo, é a calor. Então, você percebe pela cor que está, onde que está precisando mais ou menos. Exatamente. Na verdade, aqui o que acontece? São três colorações, roxo, azul e amarelo. Uhum. Aqui no meio você percebe que ela ficou... mais azul claro para esbranquiçado. Por quê? Porque como é uma lâmina assim, a primeira parte curvada, a primeira parte que tocou no óleo foi essa aqui. Ah, entendi. Então aqui ela ficou mais dura. Aí eu dei o revenimento, o azul claro, ele é mais mole, o roxo mais duro e o amarelo mais duro ainda. Então aqui ficou mais mole e jogou a têmpera para as pontas. Mas então, quando ela tá lá em incandescente, sim. Você percebe a diferença na cor também? Não. Não, na verdade. É agora quando esfria só. Isso. Na verdade, o revenimento ele é feito depois que a faca está quase pronta. Uh-huh. Entendeu? Então, daí já está polido. É um tá tipo tudo... de acabamento já para igualar. É só para igualar a têmpera. Homogeneizar a dureza do aço. Tá. A distribuir. Que a têmpera seria um simples processo, né? O recozimento, que é onde você pega o aço duro. E deixa ele maleável, deixa ele mole, você esquenta ele, põe na cinza, aí ele vai esfriar da maneira mais devagar possível, né? Aí ele vai ficar mole. Aí você vem com a lima, ele fica quase um alumínio, se for um aço com bastante carbono. Você vem com a lima, modela, depois você vai lá, vai normalizar, que daí como você põe uma lixadeira, ela esquenta um pouco aqui, esquenta lá, você normaliza ela, esquenta ela e deixa esfriar no tempo. Depois você vai e tempera. Então é recozimento, normalização, têmpera e revenimento. São quatro procedimentos. Daí vai dar a têmpera ideal, né? Pra lama. Legal. E é bem... Tinha um negócio que você ia mostrar que tava lá em cima, atrás isso, da lâmpada, não era? O gabarito. Bom, é, bem o gabarito. Lembrado. É. Esse aqui... Deixa eu subir aqui no banquinho, que senão eu não consegui pegar. Tá com... Vale. Esse aqui... Perdão. Esse aqui é...
É um gabarito que me salvou muito. Ele tá até empoeirado, coitadinho. Isso era do seu tio? Não, esse aqui fui eu que fiz também. Esse gabarito aqui eu desenvolvi ele. Esse é um gabarito, ó. Você pode ver que tem uma haste de metal aqui. Uhum. Tem até teia de aranha nele, que faz tanto tempo que eu não uso. Ó, tem uma haste de metal aqui, vou colocar aqui em cima. Tá. Pra você ver. Aqui, você vai prender a lima nessa ponta. E você vai passar esse gancho aqui, ó. Aí, o que acontece? Você vai prender a lâmina aqui. Você prende a lâmina aqui. Aham. Uhum. E a lima, você vai prender aqui, ó. Na barra. Entendi. Então ele vai dar o guia, ó. Sim. Certinho da, do fio. Você não isso vai precisar. Você fazia antes de ter a lixadeira. Fazia na mão. Com essa ferramenta aqui, ó. Se for ver, tem um punhado disso aqui ali. Gasto. Nossa, gastava muito. Eu, alguma marca é melhor que a outra? De lima? É. Nicholson, acho que é a pronúncia. Nicholson. N-I-C-H. Mas não é brasileiro. Americana. A melhor é a Nicholson. A segunda melhor também americana, KIF. KIF eu lembro desse nome. KIF também é ótima. Starrett também é boa, mas a melhor, KIF e Nicholson. São as duas que não tem pra ninguém. Dura muito tempo. E a lima também você tem que ter um certo cuidado. Que se você for pá, pra frente e pra trás, não dura um mês, a sua mão já tá tudo cega. Só pra frente ou de lado. A lima só pode ir pra um lado. Ela só gasta pra frente. Pra trás ela não gasta. Ela só gasta pra frente. Então quando você corre pra trás, você tá amassando os dentes. Entendi. Entendeu? E não tem jeito de amolar a lima, né? Não. Isso aqui quebrou, isso ó. Isso aí é só na fábrica, né? Aqui, ó. Quebrou, ó. Isso é o que ficou aqui do que eu vendi, ó. Então, mas aí você não usa pra alguma coisa? Você serve pra lâmina agora? Sim, coisa? Eu já cheguei a vender bastante, que tem um preço bom por ser aço de liga, né? É. Esse é um aço diferente. E eu faço damasco disso aqui também. Faz o quê? Damasco. Que isso? É como se fosse a ideia do machado. Que são três... Ah, entendi. Entendeu? O eu já cheguei a fazer um damasco de 44 dobras, né? Que é 44 camadas em uma lâmina. Qual a finalidade disso? Maior resistência. A maioria das katanas, elas são feitas de damasco. O que é katana? É a espada de samurai. É, a espada de japonesa. Gente, o rapaz é uma enciclopédia. Faço espada também, já fiz a gládio romana. Tem lá no seu Instagram? Tem lá também, no Instagram tá tudo lá. Tem o facão, o estilo kukri, que é o estilo persa, né? Tem muita coisa. E o damasco é o mais embaçado de fazer. Porque se uma dessas 44 não colar, que é o exemplo dessa lâmina aqui, ó. Esse é um, ele não tá revelado. Aqui vai um produto para revelar. Mas aqui se você vê a olho nu... Você vai conseguir ver que aqui tem uma fissura. Sim. E ó. Ah, tá. Então. Esse a união faz a força. Exatamente. É. E aqui, como uma camada não colou, eu perdi a lâmina inteira. Não tem jeito. Tem que abandonar. Então, essa é uma lâmina que eu abandonei, mas eu guardei pelo modelo. Mas você pode, se você contar aqui, ó. Depois de revelado, ele aparece. Mas se você contar aqui a olho nu, você vai contar 44 camadas nessa lâmina. Então, o revelar é você. Você passa por um processo totalmente fácil. Água e percloreto de ferro. Percloreto de ferro é um produto altamente químico, você não pode inalar. Você tem que colocar numa porcentagem de água e você vai mergulhar a lâmina nesse percloreto. O que ele faz? Você vai trabalhar com dois aços aqui. O aço níquel e o aço carbono. O aço carbono, com o percloreto, ele corrói. O percloreto ele é um corrosivo, vamos dizer assim. Então, quando você põe o níquel... O aço que aqui é um níquel e um carbono. Níquel, carbono. O percloreto ele vai corroer só o carbono. Ele não vai corroer o níquel. Então o níquel vai ficar branco. Então vai revelar. E o carbono vai ficar preto. Então você vai conseguir ver camada por camada. Tá. E tem um cuteleiro que faz estrela, faz coxa, aquilo ali. Desenho com as camadas? É, desenho. Coxa. Faz estrelado. É fenomenal. Tem muita coisa. Esse foi um teste aqui que falhou, mas tá aí pra lembrar também. Ô Igor, antes da gente terminar, eu não sei se tem mais coisa, mas acho que tá de bom tamanho, acho que, né? Eu tenho certeza que se eu apertar algum botão vai sair mais coisa, né? Mas eu tava pensando no título pra esse vídeo. Sim. E eu pensei o Einstein da Roça. Olha só. Que já existe esse título aí do seu Gerzone, né? Porque ele aproveita
energia do rio para. Eu vi esse cara, hein? Você viu, eu então. Vi. Aí me veio a ideia de perguntar para você, você pensou em algum tipo de energia lá em cima? Porque dá para ser já eólica, né? Ou a solar. Eólica. Tá vendo? Eólica. Porque ali venta direto, né? Eólica. Eu pensei em eólica. Você já tá com tudo bolado na cabeça? Eu tenho um projetinho ali do motor, eu tô meio difícil na parte das hélices, né? Que tem que ser muito balanceado ali. Ah, tá. Tem que ser muito bem balanceado. Pra render bem, né, isso. O negócio. E mais a parte elétrica eu já tenho. Já tem ideia, bolado. Já. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Então, na cabaninha vai dar pra carregar o celular. Vai. Na vai dar pra fazer tudo. Legal. Pelo menos isso, né? Carrega ali pra um bico de luz. Uhum. Eu sou mais do lampião, pra falar a verdade pra você. Mas, pra um lampião, mas é uma opção, né? É quem quiser, acende a luz. Com certeza. Tem que deixar ali fácil pra pessoal. Legal. Igor, nossa, foi um grande prazer ver uma pessoa prazer jovem. É sim, eu fico, de verdade, fico emocionado até de... Ver todo esse conhecimento que você tem prazer também de compartilhar, com cara. Certeza, é muito é legal. Muito gratificante para mim poder passar isso. E eu agradeço o vídeo, agradeço muito. Para mim foi um motivo de muita alegria. E tamo aí, ó. Quando tiver coisa nova, pode me chamar que eu venho correndo. Muito obrigado, meu amigo. Foi um prazerzão. A gratidão é mútua. E agradeço a Silvia, né? Que insistiu de eu descer aqui, né? Pra mostrar onde que ele passou a infância, né? Passou a infância, E esse povo, essa família maravilhosa que nos recebeu também aqui. Que agora nós vamos almoçar lá, né? É, mas vem mais vezes, né? Vem, ué. Só chamar, ué. Me dê motivo. Gente, obrigado. Gratidão. Vai fechar lá, não? Não precisa. Vou encostar a portinha aqui, né? Entra uma galinha pra botar ovo aqui, já tá uma desordem em cima da... É, você que é tão ansioso das suas ferramentas, das suas coisas, né? Ah, o povo fala é meio enjoado, né? Meio enjoado. Sistemático, né? É, meio enjoado. Eu não, eu gosto bem arrumadinho. Por isso que eu acho que você já é velho, rapaz. Você já veio pronto, já. Já fala, é um velho no corpo do menino, isso aí. Thank you.